Olá! Boa tarde a todos. Boa tarde. Já que os colegas se entrem. Olá, olá! Ai, que bom, tantos repetentes! Adoro repetentes neste tipo de situações, acho o máximo. Reincidentes, também se pode dizer. Ora, já cá estamos sem a Raquel. Vês? Senti um. Senti dois. Mais um bocadinho. Sim, Ruth. Potência, senhor. Já conheço aqui pelo menos os nomes. Eu às vezes só não conheço as caras porque vocês não ligam a câmara. Então só conheço o nome. Só vejo o nome e dos e-mails. Já me vai sendo familiar, pelo menos o nome. Olá, Raquel, dizendo a Costa, Raquel, faz favor de responder. Olá, Ana. Tenho aqui um conjunto de amigos também a assistir. Boa, maravilha. Ora bem, então. Está a ver se entra mais alguém, muito bem. Ora então, bem-vindos. Uma vez mais, ou pela primeira vez, quem cá esteja pela primeira vez, hoje temos connosco a nossa colega Raquel Duarte, que também é reincidente, que já cá esteve e gostou, pelos vistos, voltou porque gostou. Eu vou começar por apresentar a Raquel, para quem ainda não conheça, ok? Em relação aqui a estas mensagens que vocês estão aqui a escrever, sim, eu tenho recebido os e-mails, não se preocupem que serão respondidos, está bem? Tem sido muita coisa a acontecer. Então, é assim, a nossa colega Raquel Duarte, ela é professora de espanhol, do quadro de Escola de Departamento de Sá de Miranda, em Braga. Ela é de Coimbra e é licenciada em Línguas e Literaturas Modernas, variantes de estudos portugueses e espanhóis pela Faculdade de Letras da Universidade de Coimbra. E hoje está aqui num papel muito importante, que é de formadora da STGL. Bem-vinda, Raquel, e boa formação. Olá, boa tarde. Antes de mais, agradecer à STGL o convite para dinamizar esta ação de formação e agradecer a todos os professores que, depois destes tempos, destes meses que nós vivemos de tanto cansaço, de tanta procura de informação, de tanta formação, ainda terem forças para quererem acompanhar mais um pouco estas novidades que vão surgindo para podermos utilizar nas nossas salas de aulas. E neste caso, o Nearpod e a TED Lessons, que nos permite envolver os nossos alunos em atividades, como eu dei, tal como o tema que eu atribuí a esta ação de formação. E vou começar por compartilhar convosco um PowerPoint, para vos explicar um bocadinho do que é o Nearpod, do que é também a ferramenta TED Lessons. Depois vou obrigar-vos a trabalhar, vão experienciar em primeiro lugar como funciona o Nearpod, como os alunos recepcionam as atividades que nós lhes propomos, e depois mostrar-vos então como se constrói uma aula em Nearpod ou uma TED Lesson. Eu vou começar por partilhar o PowerPoint que tenho aqui, a ver se já tenho autorização para partilhar. Sim, tenho, sim, senhora. Penso que já conseguem ver. Sim, estamos a ver, Raquel. Então, o tema que eu decidi atribuir foi envolver os alunos com atividades em Nearpod e TED Lessons. Como podem ver, está aqui uma aluna representada, muito atenta ao que se está a fazer. E a primeira vez que eu atribuí aos alunos uma lição em Nearpod e também TED Lessons foi assim um bocadinho com estes olhos bugalhados que eles ficaram, não é? Envolveram-se na atividade, e já quase nem precisavam da professora para nada, a professora só comandava a aula, pronto. E relativamente ao Nearpod, este é um programa que permite, de forma sincronizada, com dispositivos móveis, poder combinar apresentações, poder avaliá-los e existir alguma interatividade.
E assim podemos interagir com os alunos, podemos acompanhar as suas aprendizagens com todas estas apresentações que nós vamos elaborando e que vamos apresentando e que vamos colocando aos alunos. E também é possível, permite-nos levar as novas tecnologias às salas de aulas, não sendo necessária a utilização de projetor. Isto foi uma vantagem, por exemplo, agora quando regressei ao ensino presencial, porque, como devem calcular, a distância mantém-se fisicamente e algumas salas de aulas não permitem que os alunos no fundo de uma sala de aula consigam ver bem para o quadro, para aquilo que nós queremos projetar, e o Nearpod pode permitir então que eles acompanhem essas apresentações e essas atividades através dos seus telemóveis. Relativamente à TED Lessons, as TED Lessons inspiram-se no modelo de sala de aula invertida e que nós podemos disponibilizar conteúdo ao aluno e que a partir daí é que podemos adicionar sequências de aprendizagem, atividades, complementares à visualização desse vídeo e que a partir daquela informação eles conseguem tomar conclusões, podemos despertar neles o espírito crítico, podemos lançar debate, podemos também compartilhar algumas ferramentas que queiramos adicionar àquela aula, tornar assim a nossa aula mais interativa e desta forma envolver os alunos tal como eu iniciei esta apresentação. E este bom trabalho que eu desejo aqui é porque durante estes momentos, nem vamos pensar nas horas que vamos estar aqui, não pensemos nisso, vamos então trabalhar, eu vou obrigar-vos a trabalhar, e podem ver, vou começar pelo Nearpod e vão poder experienciar como é que seria uma aula que minimamente preparei aqui para vós. Não coloquei muitas atividades para não. Coloquei o mínimo para que possam perceber e depois explicar-vos mais potencialidades, perder um bocadinho mais na elaboração de atividades. Ou seja, as atividades que eu coloquei no Nearpod são curtas para que possam experienciar, mas que o melhor seja perder um bocadinho mais de tempo em como elaborar essas atividades. Eu vou interromper aqui a partilha, para poder passar para outra partilha para poder passar à partilha do Nearpod. E eu vou partilhar aqui. Eu penso que voltei à mesma, desculpem. Aqui. Eu vou tirar o PowerPoint. E vou guardar. E vou partilhar então aqui. Basta entrar em nearpod.com. Em nearpod.com, penso que já estão a ver, certo? A minha tela com o Nearpod. E como podem ver, o Nearpod está em inglês e não permite que se mude permite para outra língua, mas não o português. Mas isto é completamente ultrapassável, porque a partir do momento que entramos e começamos a elaborar as nossas atividades, não vai ser o inglês que vai impedir alguma forma de trabalho no Nearpod. Eu gostava de chamar a atenção que quando disponibilizam o site aos alunos, os alunos não precisam de criar um registro no Nearpod. Aqui ao lado esquerdo, onde tem Students, eles conseguem juntar-se a uma lição, como diz aqui Join a Lesson, colocando o código que depois nós vamos atribuir, aquele que eu também vos vou atribuir, caso não queiram fazer o registro hoje no Nearpod. Vão poder utilizar aquele código que eu vou disponibilizar para poder aceder à aula que criei para poderem experienciar, tal como um aluno poderá experienciar a aula criada por vocês. No Nearpod basta, então, vocês aqui do lado direito, em cima, juntarem-se a uma lição também é possível, fazer o login também e criar uma conta. É exatamente o que nós temos feito nos últimos tempos, criar contas em todas as ferramentas e mais algumas, e o melhor é realmente entrar e experimentar e ver se nos identificamos com aquela ferramenta. Esta é a minha opinião, de todas as ferramentas que queiram utilizar em sala de aula. Só assim podemos utilizar aquela que mais nos agrada e que mais serve para aquilo que nós. Os objetivos que nós queremos nessas aulas. Eu vou aqui fazer o meu sign-in. Podemos entrar com a conta Google, é simples, exatamente como temos entrado nas outras ferramentas. Eu, pelo menos, entro logo pelo Google, é muito mais simples. E esta é a minha página inicial, digamos assim. Aqui já estão os Nearpods que já tenho criados.
Como podem ver aqui ao lado esquerdo, quem criar sessão NearPod pode colocar o código que eu vou fornecer aqui do lado esquerdo, colocar o código. Vamos ter uma livraria NearPod onde podemos fazer pesquisa de NearPods já existentes, ainda que, no meu caso, na disciplina de espanhol, não haja ainda, ou pelo menos gratuitamente, não haja muito material disponível. A My Library é exatamente aqui onde estamos e os reports vão ser necessários para mais tarde mostrar-vos os resultados dos NearPods aplicados e vamos poder ver o que é que os alunos responderam e o que é que conseguiram atingir com as atividades que nós fomos colocando. Também podemos, aqui ao lado direito, modificar o nosso perfil. Se, como veem, tem aqui o símbolo de câmara. Podemos colocar um avatar ou fotografia, se assim o desejarem, mas agora com todas estas leis de restrição de imagem e de direito de privacidade, não é? A maioria optou por colocar avatar, e por isso também tenho aqui um avatar. Podemos fazer upgrade account, e neste sentido tem a ver com o facto de a parte gratuita ter algumas limitações e quem quiser fazer um upgrade pode fazê-lo. Temos os lesson settings, que são as configurações, e aqui eu vou entrar exatamente para mostrar-vos que podem tomar algumas decisões sobre o vosso perfil, aqui do lado esquerdo. Podem tomar decisões sobre as formas de criar os slides no NearPod, se os alunos conseguem colocar anotações, todo o tipo de situações que queremos ter resultados ou não relativamente a NearPods que nós atribuímos aos alunos para realizar. Este student-paced mode tem a ver com o facto de os alunos poderem não necessitarem de nós a comandar a aula, ou seja, nós atribuímos o código e eles podem fazer a aula até o momento em que nós disponibilizarmos o código e essa aula para eles fazerem. Se permitimos que os alunos submetam outras respostas, e permitir que eles consigam colaborar nestas aulas em que são eles que nós atribuímos o código e são eles que estão a comandar, não é, ao ritmo deles. Se também exigimos que os alunos possam responder, submeter as atividades, as respostas deles ao fundo. Vou subir e nas notificações, algo também que podemos nós decidir que tipo de notificações queremos receber, isto porque nós temos verificado nestes tempos que, quando acedemos a este tipo de ferramentas, as notificações que vamos receber no e-mail são inúmeras, e muitas das vezes não nos traz nada de informação, e que, para quem costuma ter o telemóvel sempre ligado à net, as notificações estão sempre a apitar, e talvez não seja necessário que isso aconteça, podemos decidir algumas notificações. Eu vou voltar aqui ao My Library e o que eu vou fazer agora será então atribuir-vos um NearPod para poderem responder às questões que coloquei. Não são muitas atividades, porque, entretanto, que será melhor perder mais tempo a mostrar-vos como elaborá-las do que propriamente, se calhar, depois algumas delas são tão simples que não seria necessário estar a mostrar tão a fundo, mas. O que eu vou fazer agora será também, quando tenho um NearPod idealizado, será também o que poderão fazer com os vossos alunos. Ou seja, nós podemos atribuir uma live lesson, que neste caso vai atribuir um código, que será o que eu vou fazer hoje, e esta live lesson sou eu que comando o ritmo da aula. E o student paced, os alunos, nós atribuímos este código aos alunos. Estipulamos um prazo e os alunos, dentro daquele momento, podem então submeter as atividades que nós disponibilizamos neste NearPod. Como podem verificar, podemos também, mais tarde, editar o NearPod que já tínhamos, ou seja, todo o trabalho que nós temos em idealizar uma aula em NearPod não é desaproveitada, pode ser reutilizada e pode ser transformada novamente.
Podemos também, com tanto que nós temos tido nos últimos tempos e com tudo o que temos durante o ano letivo e no ano seguinte podemos até já não nos recordarmos do que é que idealizamos neste Nearpod, então tem aqui uma pré-visualização, um preview em que nós conseguimos ver o que está, eu não vou mostrar já porque eu vou-vos colocar este Nearpod para poderem responder às minhas atividades, ainda é surpresa, e então... podem ver este Nearpod e verificar se calhar serve, se calhar não serve, tal como está, e poder, então, se não servir, entrar no Edit e editar, modificar esse Nearpod. O que eu vou usar hoje aqui, deixem-me só explicar também que nestes três pontinhos é possível partilhar com outros professores, é possível duplicar, né, aqui no segundo tópico, é possível acrescentar a um ficheiro, colocá-lo guardado, é também possível exportar um PDF e muitas vezes pode ser importante, caso tenhamos informação neste Nearpod, nesta aula criada em Nearpod, para que os alunos guardem esta informação, porque não têm nos seus manuais, porque ainda não têm fichas de informação, então é possível exportar no PDF e enviar-lhes por e-mail. Como podem ver, também é possível nós podermos, desculpem, saiu daqui do menu, nós podermos ter os relatórios, ou também, se nós já não tencionamos ter aquele Nearpod, porque já não serve nada dos nossos objetivos, nada do que queiramos fazer, podemos apagá-lo. Eu então vou disponibilizar-vos um código que podem colocar em nearpod.com para que possam fazer as tarefas que eu vou disponibilizar, as atividades que eu vou disponibilizar. Como podem ver, depois de ter clicado em Live Session, este código é o que devem colocar em nearpod.com naquele item de code, student code, caso não tenham a vossa sessão Nearpod, porque podem se juntar a uma lição Nearpod também através da vossa sessão, e pode ser disponibilizado este código por e-mail, pode ser disponibilizado por redes sociais, provavelmente não é o que mais utilizamos, pode ser disponibilizado por um link em que nós basta clicar, aparece-nos o link, fazemos copy e podemos colocar no chat, no Edmodo, por exemplo, que eu uso Edmodo nas minhas aulas e disponibilizava através do link. Em Google Meet também utilizava através do chat, por isso é extremamente fácil então integrar com algumas destas plataformas como o Google Classroom, o Remind e o Microsoft Teams. Pedi então que no início nearpod.com colocassem este código, VMSLE, tudo em maiúsculas, exatamente como está aqui. É possível também descarregar uma aplicação de Nearpod para poder utilizar. Este código vai estar sempre disponível no canto, aqui no canto superior esquerdo, vai estar sempre disponível. Sempre que os alunos perguntem, professora, dei um código outra vez porque eu não vi, a minha chamada, a ligação caiu e o chat limpa, não é? Tudo o que estava a ser colocado. Este código é possível de ver aqui ao lado esquerdo e pode-se clicar no código para poder disponibilizar aos alunos novamente. Aqui já me está a dizer que eu preciso de uma edição Gold para ter mais de 40 alunos. Aconteceu que se calhar houve colegas que ficaram de fora, mas vão poder aceder mais tarde e depois eu também posso aceder, dar um código para conseguirem juntar-se a outra aula. Esta é uma das limitações, então, como já puderam verificar, uma das limitações do Nearpod. A partir do momento em que atinge os 40, não deixa mais. Peço imensa desculpa a quem ficou de fora. Realmente podia ter disponibilizado outro código e assim se calhar tinham todos conseguido aceder. Mas gostava de chamar a atenção para o seguinte. O que apareceu então nos vossos telemóveis foi de onde estão a assistir a esta formação. Eu consegui colocar uma atividade que é um inquérito. E como podem ver, temos os alunos que foram respondendo, foram aparecendo aqui no meu ecrã. Podemos, caso estejamos então a partilhar com os alunos estes resultados, podemos esconder aqui ao lado direito, em baixo, esconder o nome dos alunos. Como podem ver, o nome dos alunos passaram a ter um asterisco e não ficou visível o nome. Temos acesso às respostas, não temos acesso aos nomes.
Neste momento não podem, como alunos, como estamos numa live session, numa live lesson, não podem avançar, é o professor que comanda avançar ou retroceder nestas setas que estão aqui, de um lado e do outro. Sou eu que comando, neste momento, o avançar das atividades para quem está a responder. Peço novamente desculpa aos colegas que não conseguiram aceder, os primeiros 40 conseguiram aceder, pronto, é realmente uma limitação que tem. Normalmente temos 25, 30 alunos, mais ou menos entre isso, e o que podem fazer é atribuir, se forem usar em várias turmas, atribuir mais sessões, não é? Em turmas diferentes, até para os resultados ficarem separados. Eu vou avançar porque penso que neste momento já terão respondido todos os 40 que conseguiram entrar. Como posso ver aqui, maioritariamente estão a assistir. Antes de avançar, estão a assistir da Zona Norte, temos colegas a assistir da Zona Sul, da Zona Centro, das Ilhas, e há aqui 5 pessoas que não responderam, e no estrangeiro ainda não temos ninguém, mas assim que esteja disponível no YouTube, acredito que chega muito ao estrangeiro também. Oh, Raquel, não temos ninguém porque isso está limitado a 40. Claro, claro, é por isso, esses não conseguiram, exatamente, estava-me a escapar essa parte. Então eu vou avançar. E agora nos ecrãs já apareceu uma atividade que é um formato de jogo. Vai-vos aparecer para escolher um avatar, vai-vos aparecer para colocar o nome e para poderem começar a responder às questões deste joguinho, destes personagens que vão ser criados aí e vão entrar neste Underwater, que é o que eu vou disponibilizar. E neste momento o professor, como vem aqui, fica waiting for players, fica à espera que todos se consigam conectar. Como eu tenho os nomes dos alunos escondidos, os personagens aparecem sem os nomes, mas se eu colocar para mostrar, vem que vão aparecendo os personagens, vão aparecendo exatamente com os nomes. Estão 13, eu vou esperar então que os 40 consigam aceder. Para poderem começar a jogar. Uma das chamadas de atenção, para terem o cuidado de não avançar aqui ao lado direito à atividade, porque a partir do momento em que isso acontece, corta o jogo. Temos de ter mesmo este momento de pausa, deixar que acedam, porque tudo o que os alunos já estejam a fazer nesta atividade que lhes colocamos, é eliminada, não é? E para que possamos voltar atrás, basta que retrocedamos e volte a esta atividade que está aqui e eles têm de começar a voltar a responder ao que está. E então, penso que já temos 22 jogadores, o único problema será perceber se as 40 pessoas que acederam a este AirPod querem ou não mostrar a sua opinião sobre aquilo que eu vou questionar. Estou à espera de mais alguns jogadores. 24. Com este delay, provavelmente algumas pessoas poderão já ter conseguido aceder ao jogo. Vou descer aqui esta barra. 25. Damiana, se calhar é melhor perguntar no chat se os 40 querem jogar ou não. Eu pergunto já assim, vocês querem jogar ou não? É que está aqui muita gente que ficou de pois, fora. Estamos à espera. E isto acontece, e eu estou a perguntar isto porquê? Com os alunos, se nós tivermos então 40 alunos em aula síncrona, em videoconferência, temos este momento de espera, ou seja, relativamente ao primeiro que já conseguiu aceder, não é? Estamos à espera que os restantes consigam aceder. Então, neste momento de pausa, os que já acederam podem ficar um bocadinho aborrecidos e agora, professora, e agora o que é que nós fazemos, não é? Estarmos à espera que os colegas consigam aceder. Vá lá, já que tiveram a oportunidade de estar na atividade, toca É participar. isso. Então. Estão 30 conectados, conseguimos ver aqui embaixo. Já não faltam todos. Então, já vão conseguindo.
Eles vão aparecendo pinguins e tudo isto podem definir, como viram há pouco, qual é a imagem que querem, quais são os personagens que querem que façam parte desta atividade. Aqui a colega Alice Raquel está a perguntar se dá para ver o nome, provavelmente para ver quem é que O já. nome, aqui, por exemplo, não tenho ideia de. Agora não me memorizei, às vezes acontece isso em aula, quando nós conhecemos o aluno já conseguimos perceber. Não acedeu o Joãozinho e a Mariazinha, conseguimos ver aqui pelos nomes, não é? Mas se esconderem, então aí não conseguem. Mas quando nós já os conhecemos quase de trás para a frente, sabemos que o que normalmente se atrasa sempre ainda não entrou. Conseguimos ir aqui, vêm aqui os nomes já aparecer enquanto que eu vou passando pelos personagens. E aqui embaixo aparece-me o número de jogadores que já entraram. Aqui a barra. 32, eu vou então iniciar. Pedindo desculpa aos restantes, porque não sei quais serão os motivos pelos quais não estão a aceder, e ficando nesta dúvida, estão aqui muitos colegas à espera, já 34, de repente, quando ameacei, já viram, já começaram mais alguns. Isto acontece exatamente assim em aula, e vou então dar start. E aparece esta música. E as questões ao lado direito. Os segundos da questão vão aparecendo aqui, ao lado direito também. E os personagens vão subindo, de acordo com as respostas que vão dando. A Silvia está em primeiro já. Os pontos vão aparecendo. Oh, Eu vou Raquel, esconder. estás a queixar que não ouvem a música. Isso é porque não tens aí ativado a. Não vem a música, pois provavelmente então só está nos meus fones. Peço desculpa. Não tenho Sozinho. aqui ativado, não. Partilhar é só depois clicar Senão, lá. se calhar vai fazer Ruído. barulho. Pois. Os personagens foram subindo, só tem duas questões à medida que foram respondendo. A pontuação dos jogadores estão aqui ao lado esquerdo das questões. Raquel, está aqui a colega Cláudia a perguntar onde se responde. Não sei se foi um botão que terá escapado ou se realmente entrou na atividade ou não. Porque eu estive à espera de alguns jogadores e se calhar foi um dos jogadores que não conseguiu entrar. Pronto, então temos aqui o resultado. As respostas, os pontos foram atribuídos às respostas que deram, à rapidez que tiveram, certo? Desta atividade. Não conseguiram, provavelmente, responder dentro do tempo estipulado, não conseguiram responder, espero eu, ou não gostaram das perguntas e não responderam. Vou avançar à atividade. E o que temos aqui é um quadro para poder colaborar. A pergunta que me é feita e que estão a ver aqui no meu ecrã é se eu permito ser eu se eu permito que os alunos consigam comentar depois de terem compartilhado algo. E eu vou permitir que comentem, sim senhora. E a partir deste momento está disponível. Está disponível colocarem a vossa opinião sobre o ensino à distância e é-nos possível também verificar todos os resultados. Aqui eu vou poder então dizer que aceito os comentários que foram dados. Podemos não ter de o fazer, podemos aceitar logo que os alunos coloquem tudo. Aqui sobre a questão que nós colocamos. Neste momento, eu estou a permitir que todos os colegas coloquem a sua resposta. Às vezes, quando há alunos que fazem comentários pouco próprios, então é bom, porque nós podemos recusar, aqui no X, nós podemos recusar aquele comentário.
Então, no momento em que nós disponibilizamos esta atividade, faz-nos aquelas perguntas se permitimos que coloquem diretamente os comentários ou se somos nós a confirmar que podem colocar diretamente o comentário. Penso que já aceitei de todos os colegas. Está aqui. E neste momento temos este quadro colaborativo que aos alunos também aparece e que está escondido, como vem aqui em cada quadradinho, em cada post-it digital que colocaram, foi possível esconder o nome, mas eu posso, aqui ao lado direito em baixo, permitir que apareça, apareça este quadro. Eu vou continuar a aprovar. Reparem, agora já apareceu o nome dos alunos. Isto torna-se interessante porque se quiserem fazer uma auscultação na turma e que queiram que os colegas manifestem a sua opinião relativamente à opinião dos colegas, que os alunos permitir-lhes que eles se manifestem de acordo ou não, porque é possível aqui no coração que aparece ao lado direito e a vocês também vos aparece se querem concordar ou não com a opinião dos colegas ou do que colocaram aqui. E houve quem conseguisse avançar e colocar uma imagem, muito bem. Eu vou voltar a mostrar os colegas porque não estava os nomes e as aprovações que estão pendentes, vou voltar a aceitar. Estavam ali mais aprovações. Isto aparece aqui, nestes tracinhos com o visto, apareceu uma notificação de que haveria três colaborações, não é, para este quadro pendentes. E eu cliquei e as apareceram logo aqui e eu aprovei. Podemos então mostrar o nome dos alunos. E isto, quando aparecem os nomes, eles às vezes vão por afinidades, por isso é que eu dizia que quando querem fazer uma auscultação sem que tenham o nome dos alunos para que efetivamente se perceba se estão de acordo ou não e que não vão por afinidades, por opinião do colega, e que possam manifestar, como veem, vocês podem também fazer o mesmo, colocar se gostam ou não do comentário que está no quadro. É possível apagar algum comentário também, eu vou pedir desculpa aqui a alguém a quem eu apago só para verem que foi possível apagar o cartãozinho, e peço desculpa por tê-lo feito, ou voltar a colocá-lo, desfazer este apagar este comentário, não é? Que naquele círculo, naquela setinha, não é? Num semicírculo. E podemos ver que mantêm-se escondidos os nomes de alguns, porque eu fui alternando entre ver nomes e não ver nomes aqui em baixo, e por isso alguns nomes não estão visíveis. Realmente algumas das opiniões é que nós neste momento precisamos descansar, e é verdade, mas ainda temos muito trabalho pela frente até aos momentos de descanso. Eu, por exemplo, ainda não larguei o computador, por isso ainda não consegui descansar. Aspectos positivos e negativos, também concordo. É possível nós partilharmos, reparem aqui, estamos ao lado desta partilha, temos então dois comentários, novamente. É possível nós partilharmos estas ideias, este quadro que fomos gerando aqui, se quisermos partilhar ou por um link para que os alunos tenham acesso num chat ou numa plataforma que estejam a usar Classroom ou Edmod com eles, poder partilhar com eles através de um link ou através de redes sociais que possa ser possível de partilhar, ou o e-mail da turma, também é possível fazer isso. Podemos estipular um tempo, não é? E se podem concordar ou não com os comentários que estão colocados aqui ao lado direito, neste relógiozinho, o que podemos fazer. É realmente interessante, nós muitas vezes usamos o Padlet, usamos o Linoid para fazer este tipo de auscultações, e o NearPod também nos permite, depois de termos colocado à disposição dos alunos algum vídeo, porque vão verificar que o NearPod permite colocar vídeos para verem questões, este quadro colaborativo como final de aula, para auscultar dificuldades, para poder perceber se os alunos tiveram alguma dificuldade com as tarefas, ou então mesmo uma pergunta
para poder avaliar os alunos, se quisermos, ou seja, cada um de nós consegue encontrar neste quadro a sua utilidade, se serve os objetivos que querem. Desafiante e muito exigente, muito desgastante, sim, senhora, mas tem aspectos positivos, realmente. Penso que estes momentos de ensino à distância nos fizeram repensar as nossas práticas pedagógicas, é verdade, sim, senhora. Eu vou avançar, tenho mais uma atividade para vos proporcionar. E aqui uma atividade em que vão ter de. Não aparece aos colegas que não conseguiram entrar no Nearpod, aparece só aos colegas que têm no ecrã, mas posso, tal como vem aqui por este símbolo, e nós temos visto isto noutras ferramentas, fill in the blanks é um texto para preencher espaços. Eu coloquei, só coloquei uma frase simples para não tomar muito tempo, para que os alunos, este é um tipo de atividades que conseguimos que os alunos arrastem para o espaço a resposta. Depois, entretanto, aos colegas que não conseguirem entrar na atividade vão poder ver, quando eu estiver a explicar que atividades podem gerar, vão poder ver que tipo de atividade é que é. Imaginem que neste momento que disponibilizaram este Nearpod aos alunos querem acrescentar mais uma atividade e é possível aqui em cima do lado direito verificar, poder acrescentar mais uma atividade. Assim, de repente, posso clicar para que vejam. De repente é-me possível, ou eu lembro que quero mais uma questão, open-ended question, é uma pergunta de resposta curta, certo? E eu poderia aqui elaborar outra questão e apresentar aos alunos. É possível, afinal, eu estava a esquecer, que é possível mostrar-vos o que é que estavam a ver, que questões estavam a ver quem entrou no Nearpod. Eu mudei ali num S pequenino ao lado direito para o que os alunos estavam a fazer. Afinal, posso mostrar, eu estava a esquecer desta potencialidade. Esta é a forma como os alunos estavam a fazer esta questão, certo? Bastou arrastar e depois eu vou explicar como se faz esta atividade. Basta colar aqui o texto e tirar as palavras, é muito simples. E vou outra vez mudar para o Teacher View, exatamente como mudei para o Student View, mas estava um S, agora está um T, e vou outra vez alterar para Teacher View. Neste momento, que eu fiz, eu posso ver algumas das respostas dadas, claro que num texto mais elaborado, aqui eu só tinha uma frase e podíamos, ver o que é que foi feito, não é? Eu vou fechar, neste momento a atividade Nearpod, as que vos coloquei, já foram esgotadas, e vou aqui embaixo só mostrar-vos que é possível ver em questão, à medida que nós vamos colocando aos alunos, em questão é que nós estamos, sabemos que neste momento está terminado, até porque só está aqui uma seta, já não permite avançar, conseguimos ver os resultados das questões, conseguimos ver que aqui as colegas não conseguiram terminar, se calhar esconder isto quando estamos em sala de aula, para poder colocar, e podemos então ver aqui as questões que foram colocadas e como é que estamos a avançar e se fosse necessário retroceder porque avançamos rápido ou sem querer clicamos e avançar ou retroceder aqui. Eu vou voltar então ao Nearpod, vou deixar esta sessão. Vou deixar esta sessão e ser-me-ia possível editar este Nearpod que temos aqui, mostrar aqui o Student Paste, que é para que os alunos possam mais tarde fazê-lo, gera um código também como há pouco, mas podemos estabelecer uma data de submissão de respostas dos alunos. Podemos então editar este Nearpod. Se eu o fizesse agora e como o código estava ativo, não conseguiria ver depois, não poderia perder aquele código que atribuí antes, mas também já está terminado, não seria um problema. Para poder, eu penso que já disse há pouco, mas poder partilhar com colegas e dizer aos colegas para duplicar, porque senão pode editar este Nearpod que disponibilizamos aos colegas.
Como é que nós começamos a criar as nossas atividades? Exatamente igual como editar um novo, por isso é que eu vou começar por outro, será exatamente a mesma coisa. Poderíamos procurar aqui, nesta barra de procura, um Learpod existente, não é? Se serve os nossos objetivos, e colocar o edit, guardá-lo e editá-lo como o desejarmos. O Learpod tem alguns gratuitos e tem outros pagos, por isso tenham em atenção o que é que está assinalado. Outra potencialidade do Learpod é que podem carregar um documento para dentro do Learpod que já tenho em PDF ou PowerPoint. Eu não vou fazer porque vai carregar muito a net e começar aqui ficaria muito tempo à espera que isso acontecesse, mas é uma questão de experimentarem. Basta depois carregarem esse PDF para um Learpod e depois utilizá-lo tal como editá-lo, colocar, imaginemos que só tem um PowerPoint com informação e querem acrescentar atividades, isso seria possível. E vou entrar em Lesson in Learpod, neste caso entra num Learpod de raiz, vou criá-lo de raiz. E o que podemos fazer modificar já o nome do Learpod que estamos a elaborar. Poderia colocar aqui o nome da sessão, o nome da ferramenta que estamos hoje aqui a utilizar. Vou colocar a ferramenta pedagógica. Os anos aos quais vamos aplicar, muitas das vezes podemos assinalar vários, porque poderia ser um tema possível de utilizar com vários anos. E colocar a disciplina a qual podemos associar. Isto porque se alguém quiser, eu aqui posso colocar qualquer uma, só para poder submeter, para que quando alguém procure sobre o Learpod, ou sobre, neste caso sobre o Learpod, sim, consiga encontrar mais facilmente, são aquelas identificações para ser mais fácil. Vou submeter. O meu Learpod já tem um nome e, tal como eu vos disse há pouco, aparece então aqui a potencialidade de poder trazer ficheiros que já tínhamos feitos, fazer aqui o upload, não é? Carregar aqui esse ficheiro, como vem PowerPoint, PDF, uma imagem, poder arrastá-lo ou então upload files e ir buscá-lo onde nós tínhamos guardado este ficheiro que queremos incluir aqui. Seja do computador, Google Drive, a Dropbox, e OneDrive, o que for. Eu vou clicar Cancel. Podemos ou acrescentar uma atividade através de Add Slide, ou a partir daqui, mais. Aparece-nos todas as atividades possíveis. Isto, o Learpod teve aqui umas alterações de há coisa de 3 semanas para cá, porque estão sempre em atualização e então com tanta utilização eles vieram a melhoraram e isto não estava, esta forma de ver as atividades, está muito, na minha opinião, até mais visível o que é possível fazer no Learpod. Realmente aqui é possível ver, podemos incluir um vídeo, podemos incluir um slide, conteúdos da internet, se quisermos pesquisar por conteúdos que o Learpod tenha disponível em 3D, simulações, aqui algumas, como se diz, uns passeios que o Learpod disponibiliza em VR, como está ali, alguns vídeos da BBC, se alguém utiliza o Sway poderá utilizar, slideshow, áudios, o PDF Viewer, qualquer um destes conteúdos que esteja aqui disponível, podem juntá-lo aqui ao Learpod. Basta clicar e colocá-lo, sim, é muito simples. As atividades disponíveis do Learpod, estas atividades. A primeira atividade que fizeram no Learpod que eu disponibilizei foi esta, um questionário, um poll. Bastou, então, clicar em poll. E o menu que nos, exatamente como muitas ferramentas que temos utilizado até ao momento, não é? Aparece-nos o local onde vou utilizar exatamente a mesma questão de onde estão a assistir. Certo? Poderia acrescentar aqui um vídeo, um áudio,
uma fotografia, uma imagem, o que fosse necessário, também poderia acrescentar o tempo para responder a esta atividade. Poderia, posso então colocar as opções, não esquecer, e ele também não deixa avançar e gravar, de assinalar qual é a resposta correta. Aqui, a resposta correta, desculpem. Ir acrescentando situações, porque isto não dá resposta correta, porque é de sondagem, peço desculpa. Poderia colocar então aqui norte, acrescentar aqui centro. E estas são, por defeito, só duas opções, mas é-nos possível em Add Answer acrescentar mais opções ao questionário que estamos a fazer. E acrescentar aqui sul, é-me necessário mais outras questões, não é? Ilhas. E o estrangeiro, tal como vos apareceu. Aqui ao lado direito, se entretanto nos arrependermos e não quisermos que aquela opção esteja disponível, está o caixote do lixo para poder eliminar aquela, basta clicar e ele elimina. Eu vou acrescentar novamente, não quero deixar ninguém de fora. E basta clicar fora daquela caixa de texto e está então as opções que nós queremos. É possível aqui ao lado esquerdo arrastar e alterar a ordem pela qual queremos as opções. O que nós idealizarmos aqui, temos sempre de salvar embaixo do lado direito e está a atividade, como podem ver, acrescentar, já está neste Nearpod que estamos a elaborar. Poderíamos apagar este slide ou então voltar a acrescentar novamente outro idêntico e entrar dentro desta tarefa que nós colocamos aqui e poder editá-la ou, como viram, apagar. E isto é bom que nos peça esta confirmação, porque muitas das vezes fazemos por impulso e se calhar arrependemos-nos e não seria isso que queríamos fazer. Pronto. Mais atividades. Basta então clicar Add Slide, apresenta-nos sempre este menu das atividades e uma das atividades que vos coloquei foi o Time to Climb. Eu vou clicar. E a questão que queremos colocar pode ser, podemos acrescentar-lhe uma imagem também aqui ao lado direito. Temos o tempo disponível que damos ou que disponibilizamos para que respondam às questões que vamos colocando, clicar em Add, 30 segundos. Podemos, depois de idealizar a nossa questão, podemos duplicá-la aqui ao lado direito, duplicá-la e transformar, depois editar algo que seja necessário, não é? Eu colocaria outra questão aqui, não sei se alguém tem alguma sugestão, mas poderia perguntar de se os professores estão a precisar de descanso, e eu penso que a resposta seria óbvia, não é? E aqui seria o sim, podem colocar pela ordem que entenderem, e assinalar que se esta era a resposta correta, e eu penso que sim, não é? Colocar não seria a outra opção. Se entretanto, basta clicar fora da caixa de texto, como disse há pouco, se entretanto considerarmos que poderíamos dar outra opção, acrescentar Add Answer, aqui colocar talvez. A primeira questão está idealizada, no entanto eu quero continuar a idealizar mais questões, a colocar mais questões, e novamente aparece o Add Question, eu clico, e o mesmo formato, exatamente o mesmo formato. Poderia ser necessário aqui, consideram o Nearpod uma ferramenta interessante, e não seria boa vendedora, não é? Se não colocasse que sim, também como correta, não. Ok, então podemos ver que a ordem
das opções também pode ser alterada, ou se alguma nos arrependemos, apagar do lado direito. Aqui temos sempre de submeter, porque senão não fica guardada a atividade, save. E a nossa atividade de time to climb, daqueles personagens que vão subindo, está criada. Mais uma atividade que o NearPod nos permite fazer, que foi também disponibilizada, foi este quadro, o Collaborate. O Collaborate permite que nós coloquemos um tópico, acrescentemos aqui, eu não acrescentei naquela que vos disponibilizei, mas podemos colocar uma imagem e podemos ir buscar à plataforma, aqui ao motor de busca, ao Google, ou então carregar alguma que já tenhamos disponível para colocar neste quadro de colaboração. Eu vou sair. Poderíamos então questionar o que nós bem entendêssemos e também poderíamos colocar uma descrição. Eu só vou colocar qualquer coisa assim. Só para perceberem como é que se idealiza a tarefa. Poderíamos descrever o que nós queremos e reparem que temos muitos caracteres para o fazer, qual a atividade que queríamos, de acordo com os objetivos que queríamos com esta atividade, e seria possível definir qual o estilo a utilizar de quadro. Se nós, e vamos ver a transformar, reparem, tá, à medida que eu vou clicando nas possibilidades, vai transformando esta parte de visualização deste quadro interativo de colaboração que criamos com os alunos. E poderia clicar então em Save. O nosso quadro colaborativo já está criado. Outra atividade disponível é então o que vos disponibilizei como Fill in the Blanks, para preencher espaços. Naquele caso eu escrevi aqui a frase: os professores são heróis. Certo? Podemos modificar clicando do lado esquerdo este tipo de letras que estão e a preto e branco vai aparecendo, ou seja, este contraste que aparece entre as letras e o fundo desta atividade, é possível modificar, não é? Como podem ver, estas alterações à medida que vou clicando, certo? E ao clicar Next, eu tenho de. Esta atividade torna-se simples de idealizar, porque, ao contrário de outras ferramentas que temos à nossa disposição para criar estes exercícios, o espaço é criado, basta clicar em cima da palavra. Vou repetir, porque a palavra apareceu logo aqui ao lado esquerdo, podem não se ter apercebido. Eu vou apagá-la, porque não é esta que quero, por exemplo, posso mostrar também esta potencialidade. Bastou clicar em heróis, e depois até por afinidade levou os pontos de exclamação, e a palavra apareceu do lado esquerdo. Ao contrário de outras ferramentas que é necessário colocar o espaço e colocar embaixo a resposta que é utilizada ali. Se eu quisesse que esta palavra também fosse um espaço nesta frase, também seria possível. Vou voltar atrás porque... E eu vou perder esta idealização, esta questão que coloquei aqui, exatamente para podemos arrastar um texto que já tenhamos num Word ou que encontremos noutro tipo de atividades, noutro tipo de texto, de Word, de PDFs, o que queiramos utilizar para poder colar aqui, e basta colar todo o texto aqui. E depois, à medida que o texto vai-nos aparecer no momento seguinte, em que eu cliquei Done, e o texto aparece todo, e basta ir, aqui seria ridículo, não é, tirar todas as palavras, não é? Mas basta clicar nas palavras que queremos retirar, e é uma atividade muito simples de idealizar, de elaborar. Se estivermos, volto a repetir que se nos estivermos arrependidos de alguma palavra que queiramos repor no texto, ela volta, basta clicar aqui no X, muito pequenino vermelhinho que aparece ali, e volta ao texto inicial.
confirmar através deste botão em baixo de Done. E mais uma atividade foi acrescentada a este Nearpod. Outra atividade, ou seja, como veem, tem muitas potencialidades. Também era possível um Drawit, que poderia ser possível aos alunos, basta dar as instruções do que é que poderiam escrever com uma setinha em que desenha, também seria possível colocar aqui as instruções para isso, ou uma imagem, certo? Não seria, seria possível de disponibilizar essa. Vou clicar Cancel para voltar para trás. Seria também possível, e aqui, uma resposta aberta, open-ended question, em que podemos pedir qual a vossa opinião, como fiz, sobre... Certo? É colocar a imagem e tudo e clicar em Save, estaria então acrescentada. Certo? Uma, reparem que vamos podendo ver à medida que vamos criando as atividades elaboradas e podemos, se entendermos, à medida que vamos trabalhando, alterar a ordem destas atividades com esta mãozinha arrastando a atividade para o lugar onde a queremos. Acrescento mais uma atividade, que é um Matching Pairs. O Matching Pairs tem a ver, aqui dá um bocadinho mais de trabalho para idealizar, porque nós temos de ir procurar imagens, é um bocadinho idêntico ao jogo de memória, não é? Ao que corresponde, pode ser, por exemplo, comigo em espanhol, eu colocasse aqui tren, eu estava a pensar em inglês e a pensar em espanhol ao mesmo tempo, porque estava a ver aqui em inglês, treino, e ao lado direito eu colocaria aqui uma imagem de um comboio e o aluno teria de fazer corresponder a palavra com a imagem. Como não tenho aqui nenhuma disponível, esta não vai ficar, peço desculpa, não vai ficar no nosso Nearpod, sim, dia amanhã. Está aqui uma colega, a Joana Lopes, sim. A perguntar se dá para usar símbolos matemáticos. Por acaso não fui pesquisar, mas ao clicar aqui por baixo deste retângulo de texto, o que está disponível são estes símbolos de, nem sei como que nome atribuir, nem quero dizer para não dizer asneiras, do que é que seria possível. No entanto, posso tentar pesquisar e aqui, por exemplo, posso ver que é possível, olha, reparem, está a aparecer, não sei se serve as necessidades dos colegas que estão a assistir. Mas isto também é uma questão de tentar experimentar. Não sei, Joana, se era isto que querias. Eu penso nas que é setas, Joana. Há mais, diz a Catarina Brito. Desculpe, não vi. Nas setas há mais. Pois, pois é uma questão. Eu, como sou línguas estrangeiras, não foi algo que fui à procura, mas ainda bem que a Joana pergunta e está aqui realmente muitos. Não sei se serve todas as necessidades, peço desculpa. Obrigada, obrigada. Meu desconhecimento. Mas eu estou a acrescentar, como vem na questão, vários dos símbolos que foram possíveis de aparecer e é ir experimentando. E é possível, então, como eu estava a dizer, fazer este relacionar de palavra com imagem, imagem com imagem, o que queiram. Eu vou clicar em Save, só para... não me deixa, porque eu não tenho imagem. Vou clicar em cancel, mas seria essa, os alunos só teriam de, com o dedo, fazer relacionar as imagens possíveis. Isto também quando começam a usar Nearpod, este tipo de ferramentas, o melhor é experimentarem sempre como alunos e disponibilizarem um código e usarem o vosso telemóvel para experimentar e para ver como está feito. Também poderiam passar... quando tem o Nearpod idealizado, ver como é que os alunos fazer um preview para ver como é que os alunos podem visualizar. Eu só ia tentar era acrescentar aqui uma imagem qualquer que tenha de um Nearpod que tenha feito. Vou colocar esta, pronto. Assim já vem e eu não fico aqui com a sensação que falhei. Eu vou colocar esta para que veja o que é que seria possível, como é que ficaria a atividade, pronto. Done. E está aqui. Tem uma limitação que eu penso que só permite, se não estou em erro, umas
uns 8 pares de imagens. Tinha que colocar aqui outra. Eu vou colocar. Vou colocar esta e assim já será possível. É de modo. Pronto. E estaria então aqui, vem aqui, ficou disponível então o preview em baixo, lá direito, para poder ver como é que está a atividade, e o aluno só teria que clicar e daria certo, e fazia, e a questão estaria então idealizada para poder responder. Cliquei em save. Mais uma atividade que podemos acrescentar neste caso, é um bocadinho idêntica à anterior, pronto, no fundo, não sei se para os mesmos objetivos, digamos assim, mas é possível criar aqui um jogo de memória. Basta, podemos ir ao motor de busca do Bing, ver imagens, ou então carregar imagens que tenhamos encontrado e que sirvam às nossas necessidades. Basta ter o tamanhinho que é necessário, estipular aqui a quantidade de pares que queremos, aqui do lado direito, o grid size. Reparem que foi modificando de 6 pares, 8 pares, 12 pares. Ou então podemos ir procurar nos nossos ficheiros as imagens. Eu poderia colocar novamente esta para que possam ver como é que fica. Então, browse your files, vou colocar aqui. Nesta atividade aparecerá aos alunos as imagens voltadas, tal como jogamos a memória quando fazíamos com o baralho de cartas, não é? Que nós depois volta a testar se realmente temos memória ou não, porque temos que voltar a virá-las. Esta atividade volta a virar as cartas para que possa ir memorizando onde é que vou encontrando determinada imagem. Aqui eu podia colocar esta também, só para poder acrescentar, e clicaria em Done para ser completa a atividade. Eu vou fechar, deixa eu ver se consigo então fechar aqui, mas tenho aqui a barra do Zoom sempre a atrapalhar. Raquel, está aqui uma colega a perguntar onde colocamos a pontuação das questões. Pois ele vai, no fundo, é mais para testar o que já sabem do que atribuir uma cotação àquilo que vamos fazendo, não é? Este não deixa atribuir aqui pontuação, não deixa. Neste caso, não sei se era relativamente a esta atividade ou a outra. No Time to Climb, deixa atribuir, vai atribuindo por defeito essa pontuação. Entretanto, a atividade que podemos acrescentar pode ser um quiz. Não sei se respondi à colega o que queria, mas também é uma questão depois eu de procurar e poder dizer à colega o que era necessário. Mariana Carvalhal, não sei se respondeu, Raquel, se respondeu àquilo que pretendia. Ok, obrigada. Sim, Raquel. Temos aqui um quiz. Nós podemos colocar aqui, editar o nome. Editar, poderíamos colocar, eu vou colocar no AirPod também, não estou a ser muito original, peço desculpa, mas então as questões que queríamos elaborar neste quiz, idealizar para questionário de aferir conhecimentos, se compreenderam, e exatamente como já fizemos em outras questões anteriores. E a partir do momento em que começamos a colocar questões, eu só vou atribuir aqui qualquer coisa para que possam ver. A resposta correta seria esta, vou colocar um sim, eu vou colocar um não, para que possam ver. Poderia acrescentar outra questão aqui, outra resposta, desculpem, ou talvez, e seria necessário, e poderia acrescentar mais questões a este quiz para atribuir aos alunos. Vou outra vez fazer só para que vejam o número de questões. Sim, não, e vou atribuir esta. Poderia alterar também, como já disse há pouco, alterar a ordem das opções de resposta e submeter normalmente do lado direito em save. Mais uma atividade criada. Neste momento,
temos várias atividades e queremos ver como é que está este Nearpod que nós estamos a elaborar, como é que está concebido, se queremos alterar. Então temos aqui o preview disponível, esta pré-visualização. E eu quero ver até ao momento como é que aparece aos alunos, se necessita alterar algo. Este foi o quiz que acabei de elaborar, se seria possível responder, se não era possível, para poder retificar, não é? Proceder a alterações. Vou andar para trás para que vejam o jogo, este, o questionário, esta sondagem, não é? Ainda há mais uma seta, ainda há mais uma atividade. Aqui esta basta arrastar e tem de submeter. Os alunos têm mesmo de arrastar e submeter, porque senão não fica gravada a resposta. Aqui seria possível a resposta curta. Tudo o que temos vindo a idealizar até ao momento, este Nearpod, tudo o que eu tenho vindo aqui a construir. Esta foi a atividade do Time to Climb. E seria possível, então, de ver como é que está até ao momento o que estamos a criar para poder proceder a alterações ou não. O quiz. E também aqui seria possível. Para fechar, basta aqui no X em cima e passo outra vez ao que estamos a fazer. Mais atividades possíveis são, eu vou sempre às atividades, são este Flipgrid, seria possível, aqui no meu caso não vai ser possível mostrar porque a câmara está, vou só mostrar o início deste Flipgrid, a câmara está a ser utilizada para esta chamada Zoom e não faz, poderia ser possível colocar um link para um Flipgrid e o aluno poderá fazer um Flipgrid e colocá-lo aqui. Nesta atividade não dá para idealizarmos ou para vocês verem como é que ficaria, porque está a ser aqui utilizado para poder colar, e então eu vou fazer cancel. Penso que de atividades, não estou em erro, já consegui mostrar todas, eu penso que não me faltou nenhuma, não sei se haverá alguma questão até ao momento, eu vou fechar. Não nos podemos esquecer, mas eu penso que isto, durante estes 3 meses de ensino à distância, já fomos fazendo muito este tipo de trabalho, salvar aquilo que nós estamos a fazer, porque senão, eu penso, por acaso nunca experimentei, não será possível, não fica gravado automaticamente e podem perder o trabalho, por isso confirmar neste botão do lado direito em baixo. E fica já na nossa livraria disponível o Nearpod que estive neste momento a idealizar aqui durante esta formação. Tal como disse no início, não sei se colegas entretanto foram entrando, aqui nestas reticências, nestes 3 pontinhos, é possível partilhar com outros professores, é possível duplicar, reparem que se eu duplicar ele depois vai aparecer outro e posso editá-lo, certo? Eu vou gravar e sair. Poderia acrescentar outras atividades, porque efetivamente para uma turma pode servir e para outra podemos querer acrescentar mais ou retirar atividades, por todos os motivos e mais alguns. Seria possível apagá-lo, seria possível apagá-lo, seria possível exportar um PDF, porque, e repito, poderíamos estar a dar informação que queiramos que os alunos continuem a ter acesso a essa informação, e então através deste PDF enviado por e-mail aos alunos, seria possível eles terem acesso a tudo isso. Relativamente aos relatórios, vamos aqui ao lado esquerdo e eu vou ao relatório. Estão aqui a ter algumas questões, depois ficam muito para trás. Sim. Pronto, então vou dizer, são rápidas. Tem aqui a colega Vera Grujão que pergunta, o questionário é igual ao quiz, por exemplo? O questionário é igual ao quiz, eu tenho que entrar para poder visualizar. Oi, aqui. Depois outra colega pergunta, Catarina, qual é a atividade para escolher os animais antes de entrarmos no aquário? Eu vou mostrar então. Eu vou entrar naquele que estive a construir, não é? Vou editar para mostrar então. Mas tens aqui mais questões. Pronto, aqui no Time to Climb, quando nós idealizamos esta questão, nós só conseguimos colocar as perguntas. Quando nós disponibilizamos aos alunos, vai-nos aparecer um quadro
se calhar a colega não estava, não conseguiu entrar nessa atividade, onde estão três quadradinhos disponíveis. Se calhar o melhor, deixa-me ver, para poder mostrar isso, não aqui, mas mostrar dentro, deixa-me ver qual será o melhor. O melhor é ir aqui. Mas eu não sei se não entra na questão, se consegue vir, eu atribuo outro código para ver se eu conseguia mostrar a atividade. Estava aqui, pronto. Eu entrei num e eu aqui estaria a disponibilizar aos alunos, já disponibilizei aquele código, bem, aqui está um código em cima. Aqueles colegas que não entraram, se quiserem usar este código para entrar, podem fazê-lo e ver como é que está. E é aqui que nós selecionamos os personagens, porque nós podemos selecionar Himalaia, Space ou Underwater. Isto é, como é uma sessão ao vivo, somos nós que vamos decidir naquele momento. E depois clicamos em Continue e é o cenário que nós decidimos. Penso que consegui responder à colega. Mais questões, Damiana? Não, Sim, agora. deixa-me ver. Qual a atividade? Pronto, está, depois tem aqui. Pode repetir como se grava? Pronto, posso, sim, senhora. E agora outra é, no, na Open Hand Question apareceu qualquer coisa sobre a barra resposta. Os alunos podem responder em áudio, portanto. Sim, podem responder em áudio. É bom experimentar porque eu disponibilizei algumas vezes a função de áudio. O problema será alguns telemóveis e eles não saberem como usar o telemóvel à partida. Basta que eles, quando estão a responder, é-lhes permitido, nós autorizamos que eles gravem em áudio. Eu vou tentar aqui abrir um, editar, que é para poder fazer, então, espera aí. Ok. Eu Outro vou. colega pergunta, permite criar quantas atividades? Tem um limite, tem, e é de tamanho aqui. Eu depois de sair deste menu posso mostrar o que é o gratuito, eu acho que dá para 40 megas, por isso, a partir do momento em que o tamanho é atingido aqui, já não permite mais atividades. Em número de atividades, não sei, porque deve ter a ver com o espaço, não é? Mas Claro. a partir do momento que atinge aqui estes três símbolos, já não dá para colocar mais atividades. Eu ia então. Parte do áudio, não é? E depois tem-se aqui outra última questão, do José Nunes, se é possível criar um formulário de atividade para utilizar offline com os alunos. Sim, basta disponibilizar em student paste e eles conseguem, ao ritmo deles, ir respondendo. Porque uma das desvantagens da sessão ao vivo é que os alunos que são mais rápidos a responder têm de estar em compasso de espera até que os outros respondam, né? E aí pode ser uma desvantagem se estiverem em aula síncrona. Se quiserem permitir aos alunos que eles, à medida que consigam, que cada um faça a atividade ao seu ritmo, basta disponibilizar em código Student Paste. Mas eu, Damiana, recorda-me quais eram as questões também que estavam feitas anterior, que fizeste antes, porque eu não Sim, respondi. esse pouco o som, portanto, eu posso repetir como se grava e Pronto. depois na Cristina estava a perguntar na Open Hand Question apareceu qualquer coisa sobre a resposta. Os alunos podem responder em áudio, penso que era isso Sim. que Então estava a perguntar. é isso que eu vou mostrar. Relativamente a gravar um EarPod, basta clicar em baixo do lado direito Save and Exit e ele já fica gravado na nossa livraria. Na Open-Ended Question, que é esta, eu cliquei duas vezes para entrar e evitar aquela questão. Aqui ao lado direito, e realmente foi uma falha minha que não vos disse há pouco, ainda bem que a colega. Era um teste afinal, para ver se estavam atentos, vou dizer assim. Claro. Se eu permito ou não que gravem a resposta. Este ícone aqui permite isso. Então, aos alunos vai aparecer que possam gravar a resposta. O que é que acontece? Acontece o que eu dizia há pouco, é que a utilização dos dispositivos, há alunos que muitas das vezes até têm telemóveis de topo de gama e não os sabem usar. Pode haver uma dificuldade nesse sentido, não é? Porque eu digo por experiência própria que disponibilizei uma atividade em que teriam de gravar indicações para chegar a um determinado sítio, não é? Para treinar aquilo que tínhamos estado a fazer, e eu pedi que gravassem porque também queria. Ouvir se tinham utilizado a pronúncia correta de espanhol, a pronúncia correta das palavras, e eles, muitos deles não conseguiam gravar, porque não sabem como funciona o telemóvel, muitas vezes aparece um botão e eles não sabem carregando que podem responder, não experimentam, pronto, mas tem a ver com isso. Entretanto, a melhor forma, se calhar, experimentarmos nós
E à medida que os alunos vão perguntando, tentar ajudá-los, só assim, experimentando e fazendo e vendo se conseguimos ajudá-los a superar essa dificuldade. Muitas das vezes há dificuldade com telemóveis de determinadas marcas, não é? Eu tenho um telemóvel Android, quem tem o sistema iOS funciona de outra forma e pode haver estas incompatibilidades, isso pode acontecer. O quiz, penso que houve uma colega que me perguntou sobre o quiz. Damiana, podes-me. Sim, até estavas-me aqui procurar, que estou chat, se era parecido, não é? Isto é um questionário. O aluno não tem a ver, é parecido com a atividade do Time to Climb, mas o Time to Climb o que é que faz? Gamifica um pouco aquele questionário. Não sei se era essa a pergunta da colega, se o questionário seria igual ao outro questionário, porque no fundo o Time to Climb é apresentado aos alunos com perguntas, quando Perguntei, tem. era essa, Raquel, foi a Vera que perguntou, o questionário é igual ao quiz? Era essa a questão. Pronto, então no Time to Climb, como aparece perguntas, e os alunos têm de responder, mas aparece mais gamificado do que este. Este é simplesmente perguntas e que os alunos têm de responder. Não sei se até aumenta mais, e vou gravar outra vez, não é? Todas estas alterações que estive aqui a É, fazer. se pretenderem intervir, falando, Sim, também pode ser. à vontade, é só dizer. Então, se não houver, eu vou avançando. Não Se há, não há. houver, não, pronto. Entendo. Aqui do lado esquerdo aparecem os reports, ou seja, o relatório dos NearPods que fomos aplicando aos alunos. O que é possível? Como vêm então aqui criados NearPods, é possível aplicar o mesmo NearPod a várias turmas, ele cria sempre um código diferente, não é? Clicando neste que eu utilizei convosco, clicando nas novas tecnologias, neste que puderam fazer os colegas ao início, eu posso, se apliquei a duas turmas, reparem que aqui tinha 20 alunos, os colegas conseguiram aproveitar este novo código que eu disponibilizei. Aqui aparecem então as respostas dos primeiros 40 colegas que responderam, e eu consigo ver os nomes. E a percentagem atribuída a cada resposta, não é? O que conseguiram atingir. Consigo ir mudando de acordo com este cabeçalho que está aqui, não é? Este sumário que é feito desse NearPod que vos disponibilizei. Consigo ir vendo os resultados, está aqui a questão, e basta clicar nesta seta e eu vejo as respostas que foram dadas, não é? E gera-me aqui um gráfico, consigo ver logo que 43 são do norte, 28% do sul, consigo vê-lo aqui. No Collaborate consigo ver, clicando novamente aqui nesta setinha, e ver aqui em formato de vista, o Classboard, voltar a ver o que foi respondido naquele quadro, não é? Eu vou fechar em cima, abrir um novo separador. No Time to Climb também consigo ver as respostas dadas exatamente no mesmo o quadro dos alunos, e no Fill in the Blanks também as respostas dadas, ou seja, aqui tem o score, né, a pontuação, se conseguiram acertar ou não, nas questões, nos espaços, a quantidade de espaços que conseguiram preencher os alunos, né? Tem o total e o total de corretas, ou aqui eu anotou incompletas, porque, como vêem, houve aqui situações que ou não conseguiram responder, ou não sabiam e avançaram. Seria possível fazer aqui um download em PDF desta sessão, dos resultados. O download de resultados aqui, este CSV, não é bonito porque aparece aquelas respostas todas seguidas no Excel, não nos é muito agradável ver assim as respostas. Ou poder partilhar estes resultados através do e-mail com a turma, se assim o desejássemos, ou com outros colegas por e-mail. E vou fechar. Penso que, eu gostava a dizer e não disse, aqui seria possível modificar o nome, ele está-me a entrar no. Desculpem. Seria possível modificar o nome da turma, ele vai aqui no lápis. Imaginemos que temos várias turmas e que pelas datas não nos é tão favorável seguir Raquel, a desculpa aplicação. interromper, Sim, que assim sim. também esqueço um bocadinho. Está aqui um colega Nuno Baixo a perguntar se é possível as respostas dos alunos serem anónimas.
E outra colega, a Hilda, se permite enviar as respostas dadas para o aluno. Portanto, a primeira questão é se é possível as respostas dos alunos serem anónimas. Eu nunca experimentei, até porque o que eu quero ver, efetivamente, foi aferir alguns conhecimentos. Mas como eles, ao entrarem em AirPods, atribuem um nome, só é possível esconder os resultados quando estamos naquele live session, esconder os nomes. A partir do momento em que eles entram no nosso AirPod, eu penso que não seja possível e penso não estar a induzir em erro o colega. Não sei se isso okay, seria, portanto, não, é? Não seria essa a ideia do AirPod, não é? Se tiver alguma dúvida, não debaixo podes dizer. Ah, obrigado, já agradeceu. Outra questão, aproveitando agora aqui. A Vera pergunta se os alunos têm acesso a todas as atividades ao mesmo tempo e podem explorar, alterando a ordem, ou é o professor que comanda? Sim, eu já disse, mas eu volto a repetir com todo o gosto. Eu ia só mostrar aqui que podiam alterar, então, colocando, por exemplo, uma nomenclatura da turma. Ele passa-me lá para o outro porque mexi demais, mas seria possível, então, aqui alterar o nome e colocar a nomenclatura da turma, colocar um décimo, qualquer coisa, por exemplo, não é? E basta clicar fora e ele fica logo assumido. Relativamente à pergunta que me está a fazer a colega, então é aqui no My Library, quando nós estamos nos nossos Nearpods, a live session, esta live lesson, desculpem, é quando somos nós a comandar, ou seja, este código que nós vamos atribuir, somos nós que comandamos as atividades, que retrocedemos e que avançamos. Um dos constrangimentos, digamos assim, podem ser, como eu estava a dizer há pouco, alunos que são muito rápidos a responder, têm de fazer um compasso de espera até que os outros colegas respondam, porque nós conseguimos ver se já todos responderam ou não. E então, só avançamos quando todos responderem, e pode ser um momento de pausa que os mais rápidos têm de acabar por aprender a esperar, que esta geração também precisa de aprender a esperar. E o Student Paced, este código que é atribuído em Student Paced, é que permite aos alunos avançar e retroceder neste Nearpod e avançar à medida que vão conseguindo fazer. São eles que geram o ritmo, aí são eles que comandam. E nós podemos estabelecer até quando é que queremos que eles façam essa tarefa com este calendário e ajustar aqui a data de limite para realizar estas atividades. Penso que era esta a questão, certo? Penso que sim. Relativamente ao Nearpod, penso que já mostrei todas as potencialidades. Eu posso dizer que, da experiência que tive com as turmas às quais apliquei, gostei muito. Pode ser uma vantagem também para colegas que já tenham muito material em PDF e PowerPoints, reutilizar muitos materiais, porque o tempo para nós é ouro e nós podemos aproveitar tudo o que temos, não é? E basta colocar, então, fazer carregar para o Nearpod e reutilizar criando atividades, isso é uma potencialidade muito boa, mas tem aquele limite de espaço, isso é verdade, é um dos constrangimentos do Nearpod. Pela experiência que tive quando apliquei aos alunos, eles envolvem-se muito na atividade. E pelo facto de ser muito interativo, em que eles, a partir do seu telemóvel, conseguem acompanhar aquilo que queremos, eles gostam muito, não é? Porque cada vez mais eles deixam de querer utilizar o caderno, e as fichas, e estão muito ligados ao mundo digital, não é? E para eles é interessante, e eles gostaram muito de utilizar, o envolvimento deles foi notório, eles gostaram muito da atividade em AirPod. O que eu posso recomendar, e no caso foi numa atividade, eu estava a vê-la aqui, numa atividade que eu tinha, e isto, claro, que à medida que vamos usando, percebemos alguns erros que possamos fazer. Aqui, vou só mostrar uma atividade que no início idealizei e que sei que errei, e admito que errei. Isto porquê? Porque eu disponibilizei, vou avançar só para que vejam, estas foram as atividades que eu tinha,
Coloquei vídeos, foi possível, como vem, colocar o link do vídeo e acrescentar, não é em atividades, mas é nos conteúdos, como eu disse, eles podem vê-lo. Aqui vai-vos aparecer, quando é em sessão live, vai-vos aparecer se querem mostrar só no nosso ecrã ou que os alunos, permitir que os alunos vejam cada um deles no seu telemóvel. Okay. Depois, o que é que falhou nesta atividade? Eu coloquei aqui um slide em que tinha informação e coloquei outro slide com informação e ainda que a imagem da minha atividade acompanhasse, não é esta, desculpem, é esta imagem, acompanhava a atividade, só que eles ainda não tinham tido tempo suficiente para assimilar a informação que eu lhes dei e como não tinham essa informação, eles cometeram muitos erros. O único objetivo alcançado aqui foi que eles participassem e que tentassem responder. Ou seja, eu, como eu queria que eles me dessem as indicações que ensinei no slide anterior, ainda que a imagem do plano apareça sempre, eles conseguem vê-la, não é? Ainda que eu tivesse recomendado aos alunos para usarem o caderninho para tomar notas, não é? Que também têm de o fazer, não é? Os que não quiseram saber das minhas indicações deram muitos erros e o NERPOD não permite depois corrigi-los. Então, o único objetivo alcançado aqui foi que eles participassem, que tentassem responder. Esta era a atividade que eu permiti que eles gravassem a resposta. E aqui, se calhar, até poderiam conseguir dar a resposta, mas escrevê-la de uma forma errada. E aqui admito que este NERPOD, o único objetivo conseguido foi que participassem, que quisessem fazer, que conhecessem a ferramenta, porque este ensino à distância permitiu-me mostrar aos meus alunos muitas ferramentas que no próximo ano letivo vou continuar a utilizar e nesse sentido considero que esta aplicação, este NERPOD usado com esta turma, com estas turmas, esse objetivo foi alcançado. Agora, em termos de idealização, sei e admito que eles deveriam ter consolidado mais para poder responder a estas questões que lhes coloquei. E penso que relativamente a NERPOD, eu para voltar atrás para a minha livraria, basta clicar aqui em cima do lado esquerdo, na casinha, e relativamente a NERPOD, penso que está, se não houver mais questões, e eu passaria então ao TED Lesson. Posso? Estão aqui questões? Sim, sim. Deixa-me cá ver aqui no chat. A colega Marta pergunta, as respostas podem aparecer por ordem aleatória a cada aluno? Não experimentei, mas podemos tentar. Então, se eu entrar aqui em Edit, eu sei que vai ser perdido, não faz mal, este código. Se eu entrar aqui, e está-me a dizer relativamente a quizzes, não é? Possivelmente, sim. Sim, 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 a Marta diz que sim. Não tem aqui nenhum ícone que permita habilitar essa situação aleatória, por isso eu acredito que não seja possível. Sou sincera que não experimentei. Como não tem aqui do lado direito nada que habilite ou não esse randomizar, se é que existe este verbo, randomize questions, penso que não será possível. Ok, obrigada. Tens aqui outra questão que se prende com o David Pires, está a perguntar se Student Paste é pago. Diz aqui que agora apenas é gratuito por causa do Covid-19. Pois. Eu utilizei mais nesta altura. Pelo menos, eu utilizei realmente relativamente a isso, deixou-me usar. E eu penso que seja permitido, porque já antes, já tinha pesquisado acerca do NERPOD, e sim, mas nós sabemos que estas ferramentas, a partir do momento em que há muita utilização, esta parte gratuita pode ser uma forma não vou dizer viciar, cativar, que é uma palavra muito forte, incentivar e cativar a usar, e depois quando nós gostamos muito, de repente mudam, por isso a qualquer momento pode haver alterações relativamente a tudo isso, não é? Houve muitas ferramentas que neste momento foram super disponibilizadas pelas plataformas, mas acredito que muitas delas, que é o que diz o colega, depois de passar estes momentos tristes que nós estamos a viver, não é? À distância física e social, eles acabem por retirar essas permissões. Obrigada. Damiana, há mais questões ou posso avançar para o TED Ed Lessons? Podes avançar, pode avançar. Tens de perguntar a eles. Digam, se posso avançar, se há mais perguntas. Não. Posso então passar até a TED Lessons, certo? É, vamos lá. Ui,
aqui, vou só arrastar aqui esta barra, passar então ao, vou fechar mesmo o NearPod, ao TED Lessons. Neste caso, eu sugiro que, ao contrário do NearPod, que não exige um registro por parte dos alunos, sugiro que os alunos façam um registro no TED para garantir que as suas respostas fiquem gravadas. Para fazer sign-in, mas como vem aqui, antes de avançar para isso, podem os alunos também criar, e neste sentido poderão lançar o desafio dos alunos criar algum. Podemos aqui permitir, há várias potencialidades, não é? Podemos, eu cliquei no educators, não é? De poder disponibilizar, mas tal como eu dizia, basta fazer um registro no ted.ted.com, e mais uma vez o inglês está aqui presente. Não será, na minha opinião, um obstáculo a partir do momento em que começam a trabalhar, porque acrescentar atividades já começa a ser intuitivo para nós, que temos utilizado muito nos últimos tempos, a utilização destas ferramentas, mesmo que o inglês seja o nosso calcanhar de Aquiles. Não vai ser esse o obstáculo. Podemos encontrar também uma TED já disponível, não é? Tentar procurar algo que já exista e editar. Ou criar uma de raiz. Eu vou entrar no TED Lessons, no fazer sign-in, tal como todas as que temos vindo a fazer nos últimos tempos, entrar com o meu e-mail, certo? Isto já é recorrente. E vou também disponibilizar-vos, aqui pedi à Damiana que colocasse este código que eu vou disponibilizar. Deixem-me ver onde é que ela está. Aqui, nas minhas. O TED tem por base um vídeo, e o que vocês vão ver a partir do momento em que queiram participar neste TED vai ser o vídeo, vão ter de ver o vídeo para poder depois responder. E eu vou disponibilizar este código que pedia então ao favor à Damiana para disponibilizar aos colegas. É um bocadinho grande, Damiana, mas eu queria ver, é que eu tenho receio de depois ir para o bate-papo e desligar a sessão de Zoom, não queria fazer isso. Mas é este código, que nós podemos copiar, este link que está aqui, que disponibilizamos, e neste caso já vai pedir que, porque eu assim o defini, que façam o vosso registro em TED Lessons. E aqui depois ele joga com o TED, no fundo o link depois tem EdTED. Não sei, Damiana, se já conseguiste ver o link. Sim, estou a digitar, a ver se não me engano. Pronto, então, para colocar no chat. Seria possível, enquanto que a Damiana vai copiando, quando nós temos o nosso TED Lesson preparado, seria possível partilhar nas redes sociais ou enviar por e-mail, colocando aqui o e-mail e poder enviá-lo, não é? Está integrado com, aqui é o ícone do Classroom que aparece aqui. E depois Ora bem, quando a Damiana. não sei se percebi bem ali, aquilo tem um L, não? É um LKS. E depois penso que é zero, não é um O. Acha, já estão bem? 0CRX. Está correto, obrigada, Cornélio. Eu preciso de reforços positivos. Isso, claro que sim, Talvez todos assim mal, estou precisamos. aqui a fazer aqui focais. Obrigada. E então, ao entrar neste TED, vai-vos aparecer exatamente o que me aparece aqui a mim. Que possam ver este vídeo e que possam. É um vídeo pequenino, têm de usar vídeos curtos, não é? E reparem que ao lado direito está o Watch, ou seja, neste momento é para ver o vídeo, começa tudo por aqui, porque, tal como eu disse ao início, baseia-se neste sala de aula, não é? Invertida, nós damos informação e queremos que a partir daí os alunos tomem algumas conclusões. Vai ser possível. Que no Sync me respondam a questões, isto é já o que vocês têm nos vossos, Pois quem vamos já ver, estiver a responder. já coloquei o link Sim. certo agora. Era, tem algo Pronto. que devia estar mal. Ok. Está neste, está bem? Que eu já experimentei. Uhum.
Estas são as questões, depois de ver o vídeo, que vos será possível responder, assinalar a questão, certo? Avançar, eu vou ver a outra. E não se esqueçam, e recomendem sempre aos alunos, que gravem as respostas. Porque senão, o que vai acontecer é que vão conseguir fazer as de opção, neste caso que é uma resposta aberta, se não clicarem em save, eles não gravam a resposta deles. Então, recomendem sempre aos alunos para submeter a resposta. O qual é há um constrangimento aqui que eu notei, foi que os alunos não estavam a tentar responder com o telemóvel na vertical, é melhor colocarem na horizontal, e que para que lhes seja permitido ver toda esta questão e ver o botão de submeter. Muitas das vezes eles não o veem e avançam e então não conseguem fazer a tarefa que temos. Ao contrário de uma live session, neste caso eles vão avançando o trabalho que estão a fazer e o que nós disponibilizamos. E esta lição de TED-Ed, o que acontece é que tem vários patamares. Temos o Watch, que é a primeira situação que estava aqui disponível, partimos sempre de um vídeo. Temos o Think, que, como viram, podemos idealizar questões de opção, só permite questões de opção, ou a resposta curta. E ao pousar o rato, eu consigo verificar que está, quais as opções que estão aqui disponíveis. No Dig Deeper, e vou mostrar também, à medida que alguns colegas também vão tentando responder, é possível acrescentar mais recursos, ou seja, como diz o nome, é aprofundar, não é? Assim como o trabalho em equipa é importante, eu dou-lhes mais informações, depois já vamos ver como é que se constrói. Eu disponibilizo mais links, seja de YouTube ou de outros artigos, para que possam aprofundar os conhecimentos sobre o tema, não é? É-nos permitido também idealizar um discuss, em que vamos conseguir pedir a opinião, ou seja, iniciar, aqui até repeti, esta discussão, não é? Aqui não é tão forte a palavra, mesmo para que se possa discutir de forma criativa, não é? Um tema que lhes proporcionamos, e poder, à medida que eles vão respondendo, também poder ver as respostas. E, finalmente, como diz, o último patamar seria uma conclusão que eu daria a esta TED-Ed lesson criada para hoje, para que pudessem ver e experienciar como é que o aluno recebe esta TED-Ed lesson. Finalizar com alguma conclusão, com os objetivos que queríamos atingir com esta atividade. Poderíamos finalizar com bom trabalho, vamos continuar a trabalhar, o que quisessem colocar. Este botão vermelho que aparece aqui, Customize This Lesson, é para que possamos permitir, ou possamos, no fundo aqui, voltar a copiar, ou que alguém que encontre esta TED-Ed consiga reutilizá-la. E se eu quisesse, então, alterar, não é? Eu cliquei no Customize This Lesson. Não sei se os colegas já conseguiram então acabar de fazer aquela, não queria avançar sem que tivessem experienciado aquele momento, por isso, se quiserem interceder e dizer-me se já posso avançar ou não, digam-me. Se calhar enquanto que dão um compasso de espera, explicar aqui que era possível e podia tê-lo feito ao Raquel, início. Sim. Há aqui colegas que conseguiram, colegas que não conseguem, eu pessoalmente também não me pede registro nenhum. Não, pronto. Assim ainda melhor, para Mas há poder colegas que participar. conseguiram, certo? Então, aqui há algumas colegas a dizer que já conseguiram, outras não Pronto. conseguiram, mas. É tentar, pelo link, digamos, ver se está a pedir o e-mail. Agora já fiz o registro, caso contrário, não avançava. Eu, por acaso, não Pois. fiz o registro e antes Não tinhas sessão antes de TED-Ed, Damiana? estava ali, não está ali, não estou logada. Ah, pronto, porque Eu poderia verificar ser por exatamente isso, não para dar é? essa informação, não é? Isso, é. Não sei.
Neste caso, mostrar aqui que, enquanto que os colegas vão participando e tentando participar nessa TED Lesson, aqui em cima do lado Desculpa direito. interromper outra vez. Eu vou Sim. novamente colocar o segundo link. Ok. Deixa ver. É este que eu vou colocar aqui. É este, pelo menos, no meu está a funcionar e não. Ok. Ficar colegas aqui a dizerem que entram Não no. vale a pena verem aqui a minha barra porque eu cliquei em editar, por isso não entrem com, não tentem usar este link que está aqui em cima. Raquel, porque a edição é própria. Claro, é diferente. Não Eu pode. já não consegue aceder enquanto que eu não publicar. Ok? Sim? Penso Isso. que sim. Então, enquanto que fazem então essa experienciam essa TED Lesson, verificar aqui algumas das situações que nos são possíveis aqui no nosso perfil, em que poderíamos tomar várias decisões, e isto é Raquel, importante. interromper, Sim? não avançam. Aqui, como ele diz, há Sim. uma questão em que para responder temos de registar ou fazer login. Tem de, pois, para poder registar a resposta, senão ela não fica gravada. Era o aviso que eu tinha feito ao início, ou Mas seja. também rapidinho, não é? Sim. Nem precisam colocar nada. O registro bem é simples, é só sim, tem que aceitar tudo, senão não É conseguem, não é? clean Pois. next e pronto. Pois. Aqui, então, do lado direito, na fotografia, como veem, tem notificações de algo que foram tentando fazer os alunos, à medida que foi colocando atividades. Eu clico na fotografia e posso definir algumas das. Notificações aqui que quero receber, e aqui é importante porque é aquilo que eu dizia há pouco, para que não caia no e-mail tantas notificações, para que não seja necessário tantas notificações, podem defini-las, basta ir a este parâmetro de notificações. Aos settings, nós podemos. Eu só não estou a entrar dentro dos comandos porque vou mostrar já como é que se edita esta TED Lessons e, entretanto, sairia daqui. São todos os settings como fizemos também no AirPod, ou seja, modificar a fotografia, alterar passwords se às vezes é necessário, é tudo o que já temos vindo a fazer em todas as ferramentas pedagógicas até ao momento, tudo o que é possível de colocar. E este item de discussions tem a ver com o que já fomos colocando como discussão em várias das TED Lessons que temos, acaba por fazer ali um resumo. Então, esta TED é de que eu entrei, que foi é que dei aos colegas para experienciar. Eu cliquei, se lembram, em Customize this lesson, ou seja, para que eu pudesse alterar aquela TED lesson. E aqui ao lado direito, que vai ser o que depois também posso mostrar quando nós iniciarmos um de raiz, não é? Por defeito, digamos assim. Aparece sempre unpublished. O que é que isto quer dizer? É que só a partir do momento em que está publicada, não é? Em que está terminada, acaba por estar idealizada esta nossa TED Lessons para poder ser partilhada aos alunos para poderem participar nas atividades. E podemos, então, permitir também que ela seja editada por outras pessoas que as encontrem ou não. E neste caso, por defeito, aparece off. E podemos clicar e alterar essas definições, certo? Tudo o que vai aparecer ou não, nesta que vamos editar. Se queremos que apareça a outras pessoas que estejam no TED esta lição e poder alterá-la, então temos de clicar. E o que aconteceu na sessão que estão a tentar entrar é que eu coloquei que quero que. Os alunos entrem e façam um registro, não é? No TED Account. Se eu não o quiser, mas aqui acaba por permitir aos alunos que eles criem nickname, não é? E muitas das vezes pode-nos trazer o constrangimento de não conseguirmos identificar o aluno que deu aquela resposta porque ele criou um nickname, não é? Porque por muito que se não queremos que eles façam o registro e digamos, usem o primeiro e o último nome, todos nós sabemos que muitos não ouvem as nossas indicações e acabam por criar um nickname que não é possível nós identificarmos qual é o aluno que respondeu e não nos traz a nós benefícios nenhums, muito pelo contrário. E então, o
que eu coloquei foi que para requerer que utilizassem TED Accounts, que fizessem o registro no TED Accounts. No caso, é preferível se calhar pedir-lhes que eles usem o e-mail institucional para que não usem o e-mail pessoal, para que fique então o nome deles registado. E vou clicar em Save, vão ser estas as definições para esta lição que eu vou editar. Tudo o que eu vou fazer agora é exatamente o mesmo, a partir do momento, é só aqui um ícone que vai aparecer diferente, porque como eu estou a editar um TED que já existia, o vídeo já está aqui. Quando nós começamos a criar de raiz, nós podemos ir ao YouTube e colocar aqui, copiar o vídeo e colocar aqui. Volto a referir que são vídeos, deve usar-se vídeos com o máximo de 5 minutos. Não muito mais do que isso, porque senão depois também não retém a informação que queremos. Neste caso, como já tem o vídeo, seria possível alterar o vídeo em Change Video, aqui, modificá-lo, não é? Basta colocar depois outro vídeo, outro link do YouTube e gravar. Eu não vou gravar. Mas também seria possível, caso o vídeo que nós estejamos a utilizar ou o vídeo que nós encontramos era muito longo, é possível, o que quer dizer crop video, é possível cortá-lo, ou seja, é possível nós conseguirmos aqui avançando e cortar o vídeo para o tempo que nós queremos e adiantar aqui e cortar acolá, aqui, e ver vai dar som, o que nós queremos e como queremos o vídeo. Basta fazer estas alterações nos segundos. Eu vou clicar em Cancel para não alterar o vídeo, porque não quero, ele já é tão pequenino. Quando eu clico em Cancel, é bom, não é? Acaba por nos pedir se queremos realmente salvar as alterações ou não as fazer. Eu vou Discard e não faz alteração nenhuma, não é? Os tópicos e aqueles patamares que nós temos no TED Lessons estão, como podem ver, aqui. Ou seja, esta é a nossa ferramenta de trabalho para criar aquele TED Lesson final que vos apresentei no início. Podemos atribuir-lhes, e podemos e devemos e temos de atribuir um título e neste caso podemos modificar. Encontramos esta lição e queremos alterar e colocar outro nome e gravar outro nome. Seria possível fazê-lo. No Let's Begin, poderíamos definir alguma informação, acrescentar alguma informação que fosse necessária para os alunos, para esta atividade ou para o que nós vamos fazer, ou que eles tomassem conhecimento de informações relevantes, indicações, tudo o que seja necessário. E é possível que, tem muitos 360 caracteres, eu já utilizei aqui alguns que estão disponíveis. Podemos editar o texto que está aqui, colocando bold, sublinhando, não é? Itálico, algo que não está disponível, pelo menos não foi possível colocar, foi o link, mas depois no texto vocês conseguem copiar e colar, outro link de outra situação que queiram. Esta situação de exponencial, penso que não estou a cometer um erro naquilo que estou a dizer, e fazer esta pré-visualização de como é que ficaria o texto. Mas voltar a editar caso queiramos acrescentar mais informação a esta indicação. Reparem que estou com este ícone ativo e está a escrever acima da letra. E clicar em Save. Depois, e ficou aqui o resultado daquilo que queria. Caso eu queira editar, volto a clicar naquele item e posso continuar a acrescentar, porque considero que ali tem de haver mais informação e tem de alterar, e por isso vou continuar a modificar. E voltar, como sempre, a salvar a informação. Depois, avançar para outro patamar. E aqui é o Sync, ou seja, as tarefas que nos são possíveis neste Sync são só de resposta de opção múltipla, são questões de opção múltipla, em que podemos, reparem que aqui já estão duas, não é? Aquelas que vos coloquei, e podemos alterar a ordem se consideramos que não a queremos
daquela forma, e automaticamente, do lado esquerdo, é possível, e viram que acompanhem aqui do lado esquerdo, enquanto que eu movo do lado direito, não temos de ordenar nós, porque ela automaticamente reordena. As questões, o que é possível construir aqui neste SINC, como puderam ver, são questões de, ou de, e aqui vou acrescentar para que vejam, ou de escolha múltipla, eu vou entrar numa questão. Podemos aqui colocar a nossa questão e colocar a resposta e assinalar do lado esquerdo a resposta que seria considerada a correta, não é? E nesta caixa de texto também permitia que pudéssemos alterar, como há pouco na outra situação, na outra descrição, alterar da mesma forma. Não nos interessa esta questão, esta resposta, esta opção de resposta, basta neste sinal do lado direito apagá-la e ela confirma e desaparece. Eu vou acrescentar algo aqui para que vejam o que é que fica. E aqui. E neste caso, por defeito, digamos, aparece logo três opções de resposta. Mas podemos acrescentar mais, eu vou só colocar aqui para me considerar outra, podemos acrescentar mais opções de resposta, se assim o entendermos, no fundo se calhar até permitir. Também nunca experimentei muito mais que três ou quatro, deve haver um limite, calculo. O que é, como viram, começamos por um vídeo em que sugerimos aos nossos alunos determinados ideias, conteúdos, o que quisermos com aquele vídeo, os objetivos que quisermos, mas o que é possível também é que possamos trabalhar este nosso vídeo de forma a que possamos sugerir pistas, ou seja, que a resposta a vão encontrar no segundo 4, por exemplo, não é? Porque este vídeo só tem 37 segundos, não poderia colocar 44, óbvio. Então, seria possível eu colocar que a resposta desta questão que coloquei aqui, a pista seria que estaria ao segundo 3, e clicar em Save. Então, não fica muito bonito, peço desculpa, mas a terceira questão que eu idealizei está aqui, é de opção múltipla e vai acrescentando e somando as questões que queremos fazer acerca do vídeo. Podemos acrescentar outra, como eu disse, podem ser questões de resposta múltipla ou esta resposta aberta, digamos. E aqui colocaríamos a questão, vou repetir, colocando, consideras importante o trabalho em equipa? Dá a tua opinião. Seria possível, então, que ficasse aqui esta resposta, esta questão de resposta curta. Mais uma vez, podemos alterar nestes tracinhos do lado direito e aparece-nos, não sei se conseguiram verificar, apareceu-me do lado esquerdo que estive a alterar a ordem das questões. No Dig Deeper, o aprofundar os conhecimentos, o outro patamar, não é? Não temos de os seguir todos, há patamares que nós não podemos avançar. No entanto, eu considero que se calhar fica um bocadinho mais completo e vamos aprofundar conhecimentos. Basta que, é só um tópico, aqui não poderiam acrescentar duas situações deste género, só nos é permitido acrescentar um em que podem aprofundar os conhecimentos. E colocar todas as indicações que queiram para que possam aprofundar mais sobre o assunto, colocando um link de um vídeo ou um link de um artigo relacionado com o tema. E aqui os caracteres temos muitos caracteres para escrever, seria
possível acrescentar muita informação. Se eu fizer preview, ele vai mostrar aquilo que estou a idealizar. Clicando no edit, eu vou conseguir voltar a editar aquilo que estou a elaborar, esta situação de para aprofundar conhecimento. Não é possível, ainda que esteja aqui disponível este ícone de link, eu não consegui acrescentar link, não me está a permitir. Eu saltei esse constrangimento colocando o link no texto que disponibilizo para aprofundar os conhecimentos. E cliquei e bastou acrescentar aqui o link para que possam os alunos aceder quando está a decorrer essa atividade e possam aceder a essa informação. Vou gravar. E está então aqui o aprofundar de conhecimentos aqui elaborado, mais um patamar elaborado. Não tenho de ter sempre esta informação disponível, digamos, quando estou a construir, basta clicar, ela esconde e posso ir construindo a seguinte. Este item de discuss aqui já estão disponíveis e eu acabei por repetir, e seria possível depois então ordenar, poderíamos colocar mais elementos de discussão se quiséssemos colocar mais situações para poder conseguir incentivar os alunos, envolvê-los, poder discutir determinados temas. E é possível que depois eles respondam aos colegas também, é possível que respondam e que se consiga aqui um momento de discussão entre os elementos da turma, entre os alunos, muito importante. Poderia acrescentar mais uma, como eu estava a dizer, e vou apagar outra vez, e poderia editar, como esta seria possível editar, esta discussão, em que eu coloco a questão que quero promover a discussão, e poderia eu também logo colocar mais algo de informação sobre esta discussão ou dar indicações que fossem necessárias para os alunos. Entretanto, aqui incluir ou não, e eu penso que tem a ver, se não está aqui a falhar a memória, com o incluir ou não incluir esta discussão ou não, que possa ser visível esta informação. Reparem que ela aparece escondida. Não sei se a Damiana ia perguntar algo, diz-me, Damiana. Está aqui uma colega a perguntar. Esse é um fórum, certo? Não percebi, desculpa. Está aqui uma colega que tem a seguinte questão. Esse é um fórum, certo? No fundo, promove essa discussão como se fosse um fórum, Pronto. sim. Obrigada. Sim, é possível, é sim. E o último patamar disponível? Neste TED Lesson seria acrescentar aqui no final alguma conclusão que quiséssemos com este tema. Seria possível escrever aqui, então, como podemos ver, tem muitos caracteres também associados, e seria possível nós colocarmos muita informação. Eu poderia acrescentar, que é para me deixar gravar, muita informação aqui disponível de lado, e seria possível de gravar. Algo muito importante para esta lição que estive aqui a criar convosco, ou seja, utilizada, não podemos esquecer que este status que está aqui eu posso clicar no i para poderem perceber como é que está, é que ainda não está publicada, ainda não é possível de ser utilizada, não é? Só de partir do momento em que ela está publicada, que eu vou fazer depois aqui, é que se pode aceder a esta TED Lessons. E neste more, nós podemos fazer esta pré-visualização, eu vou mostrar, que foi o que eu comecei por mostrar ao início, não é? Quais são os patamares criados para este vídeo, e que aqui, que foi onde eu cliquei para poder editar este TED, tem de estar possível, tem de estar customized this lesson para poder alterar e criar outra lição a partir daqui, não é? Eu vou andar para trás e, entretanto, deixo de poder aceder àquele onde estava e vou ter de ir para o meu. Com licença. Porque aquele meu, que eu saí inadvertidamente, acabou por ficar, como eu não publiquei, ficou em rascunhos.
eu vou aqui aos rascunhos, e este que eu estava a construir, ele está aqui. Se eu, entretanto, cliquei inadvertidamente e ficou nos rascunhos quero acabar de o editar, eu entro, não é? Se considero que já estava terminado ou tenho de clicar em finish ao fundo, do lado direito, não é? Para poder publicá-lo, não é? Clicar aqui em publish e que ele esteja acessível. No More, eu posso ver o sumário deste TED, posso ajustar algumas definições, voltar a definir, posso clicar aqui como clicar no outro item de poder editar e ele vai para este menu, não é? Em que é possível eu editar se quer ou não que apareçam estes patamares que estão aqui, se quer que copiem, se quer posso voltar a pré-definir estas situações e clicar sempre em save. Para que esteja disponível para poder, então, disponibilizar aos alunos, eu teria de clicar Publish, certo? Volta a confirmar, no fundo, se quero requerer que tenham a conta no TED ou não, não é? E posso, então, partilhar esta lição, que foi o ícone, no fundo aqui já gerou um diferente, não é? Porque eu estive a editá-lo. Que foi o link que há pouco foi disponibilizado, não é? Que é o link que tenho que disponibilizar a quem queiram que participe nesta TED Lessons. Eu fechei o que eu posso ver agora, depois de vos ter disponibilizado aquele link, interessa-nos verificar os resultados. Aqui está aquele que eu editei a partir do que estava aqui, do inicial, daquele que eu vos disponibilizei, não é? Ele foi criando o outro e está aqui, já publicado. E aqui eu posso editar aquele que está, mas o que eu pretendo aqui é ou partilhar, voltar a partilhar, não é? E o código é o mesmo, aqui vou fechar, ou então poderia editar, mas já tenho lá resultados, se calhar não me interessa, ou apagá-lo, também não me interessa, porque eu quero ver e consigo ter aqui um sumário do que os alunos, tive 53 alunos, neste caso, vocês fizeram o favor de responder, que responderam, e 4 que entraram na discussão, e posso ir a este menu em Review Student Work, acabar por ver o trabalho que os alunos fizeram, clicando. E então tenho aqui o resultado por páginas, digamos, do que fizeram os alunos, mas eu tenho de entrar aqui no View Lesson para ver o que ficou feito dos alunos. Deixem-me só, eu entrei no errado, deixem-me andar para trás, desculpem. Aquilo é ver a lição, é andar para baixo, peço desculpa, eu aqui é para vocês, queria vos dizer que era para vocês poderem ver a lição que foi aplicada, porque às vezes uma semana para a outra, e quando fazemos alterações entre as turmas, para vermos o que é que colocámos também é importante, mas reparem que está uma lista dos participantes neste TED por páginas, como eu estava a dizer, dos resultados por páginas, não gera um resultado global, uma visão global, mas porque gera num ficheiro que também não é muito fácil de ver naquele ficheiro todo seguido de Excel, não é muito fácil de ver as respostas aí, mas gera-nos este resultado, neste caso eu vou entrar aqui no resultado da Lourdes Martins, obrigada Lourdes Martins, mais uma amiga que está a ver aqui a ação de formação. Já não é a primeira vez que a Lourdes me ouve falar sobre isto, se calhar, mas pronto, é sempre bom recordar, não é, Lourdes? E aqui eu posso ver quais foram, o que é que completou, não é? Que completou, relativamente à pergunta de resposta múltipla, ele atribui logo se está correto ou não, o que é ótimo, não é? Para nós que não temos de a corrigir, é perfeito, mas com a resposta aqui de Open Answer, acaba por nos dizer, nós temos de ir ver o que é que foi, qual foi a opinião, não é? Não atribui como correta, mas na discussão já consigo ver que a Lourdes não colocou nenhum comentário, não é? Não tem nenhum algo aqui. Para ver o que a Lourdes respondeu, eu clico em Review, Student Response, eu vou clicar em Review,
E consigo ver qual foi a resposta dada pela Lourdes a este ao questionário que apliquei sobre o vídeo, e também consigo ver qual é a resposta dada naquela resposta curta e dar-lhe um feedback. Muito bem. Por exemplo, e o aluno, a Lourdes, neste momento, se quiser dizer qualquer coisa, como é que lhe apareceu, pode dizer, se a Damiana lhe der autorização para falar, pode dizer como é que já tem esta resposta do lado dela, poderia colocar e continuar a dizer mais qualquer coisa relativamente àquela resposta dada e voltar a dar feedback. Já tem som, vou falar, Lúcio. Alô? Lourdes? Sim, estou a ouvir. Pronto, tá. Diz-me, já. Dizer que recebi no imediato onde tu escreveste, logo que fizeste enter, de imediato recebi a notificação Este feedback, não é? bem, não é? E posso inclusivamente responder-te. Pois. Eu olha, respondo para ver aqui o que é que aparece-me. Diretamente para verem também o efeito, não é? É isso. Se calhar eu vou ter é de fazer um refresh. E Deus queira que. Pois, tenho de ir para ti outra vez. Espera aí. O que aconteceu foi que fiz o refresh e voltou ao início. Eu vou outra vez aos lessons. E vou a ver ao trabalho dos alunos e vou ver ao da Lourdes, não é? Vou procurar outra vez aqui a Lourdes de lado e colocar, agora são vários, e ver para atualizar aquilo que a Lourdes estava a dizer, que me pode voltar a responder relativamente àquilo que eu lhe disse. E agora perdi a Lourdes. Aqui está outra vez aqui a Lourdes, eu posso entrar novamente naquilo que a Lourdes respondeu, e como vem aqui, o muy bien, gracias Lourdes, já está aqui atualizado, porque antes poderia não me aparecer, eu fui à procura dela e apareceu. Pronto, e o que é possível também? É possível nós irmos alternando os alunos, não só no menu anterior, como eu estava, para ver as respostas deles, como também aqui em cima, verificar, ir pelos nomes, posso ir deslizando aqui de lado e ir seguindo e continuando, vendo o que é que está então, o que é que outros alunos responderam e participaram, e voltar a dar o feedback, não é? Vou dar o mesmo, que é para não ficar aborrecido, e dar o feedback, certo? E realmente também concordo com a opinião que este colega deu aqui, é muito importante, tal como para criar uma criança é preciso uma aldeia. Também para ensinar, motivar e cativar os alunos são precisos muitos professores, é verdade, sim, senhora. Temos uma função muito importante na sociedade. E seria possível ir alternando pelos alunos aqui, como podem ver, vai alternando tudo aqui no, nos alunos. Este discuss, ao lado direito, foi-me possível ir para o outro tópico, não é? Não vai para o tópico do aprofundar, porque isso é material que disponibilizamos aos alunos para aprofundar conhecimentos, mas eu, indo para o discuss, consigo então ver a questão que eu coloquei, quais são as mais variadas respostas que tive. Eu tenho aqui o feedback, não é, das respostas, e vejo, consigo ver o que é que foi permitido, o que é que responderam acerca da questão que coloquei, e posso, a qualquer momento, responder também a estas questões, a isto que aos comentários que os colegas foram fazendo. Sim, vírgula, é muito importante. Não sei se, entretanto, há alguma questão, porque ainda vamos tendo muito tempo Ah, sim, senhor. Então para vou poder. aproveitar. Eu vou responder e o colega vai perceber que recebeu resposta, não é? E eu posso assinalar se é alguma situação incorreta, aqui vou cancelar, não vou querer identificar ninguém. Posso colocar like e penso que o que é bom nesta discussão é que conseguem também os colegas ver o que é que está dos outros colegas e, se
se não estou em erro, se a memória não me falha, também responder, porque eu penso que permiti que respondessem aos colegas e poder, se quiserem então fazê-lo e depois vemos até como é que aparece, se for possível, verificar qual foi a resposta dada e vão aparecendo aqui. Se for necessário, já sabem que muitas das vezes há alunos que não... como é que eu ia dizer, que não são muito corretos nos comentários que fazem e poderíamos apagar, remover esse conteúdo, assinalando a irregularidade que cometeu, não é? A falta que cometeu e remover o comentário. E também é possível ver, como podem verificar, a seguir ao nome do aluno que participou, perceber se já terminou a lição ou se lhe falta qualquer coisa para completar, para poder, se estivermos em sessão 5, avisar e poder completar, se conseguem. Ou então há aqui colegas que já conseguiram terminar a lição e já está tudo respondido. E eu posso colocar aqui um mais ou um menos. Reparem que alterou aqui o número. E eu posso colocar like e colocar e retirá-lo. Diz-me, Damiana, então perguntas, a ver se eu sei responder. Bem, vamos pôr à prova. Então, algumas aqui para trás, a ver se consegues enquadrar. Portanto, estava aqui a Marta há pouco, perguntou se editar perde os dados. Se editar perde os dados. E, quando isso acontece, normalmente também pede para confirmar. Uhum. Por isso, também não experimentei, mas... certeza que pede para confirmar se perde ou não, por isso não há problema nenhum de tentar experimentar. Ana Nunes pergunta-te, Raquel, alguma sugestão do que é possível fazer naquele módulo And Finally? O And Finally, o que, na minha opinião, eu vou voltar para lá para poderem ver, eu vou utilizar um novo, que é para poderem ver como é que se cria um novo de raiz, e depois explico isso também, então, vamos ver. Eu vou para um novo, andar para trás. Eu queria ir logo para, mas ele não me deixa. Desculpem. Para poder ir para o criar. Vou andar para este e ele depois deixa-me ir para o outro. Vou andar para o Lessons. Para nós criarmos um de raiz e para eu poder explicar esse tópico que a colega pediu, vamos a Create. Tal como eu disse, é possível ir à procura de um TED Lessons, não é? Aqui do lado esquerdo. Também pode haver, basta pesquisarem pelo tema para depois poder copiar e utilizar. É possível, não é? Para criar de raiz, vamos a Create e vamos a Create para criar um novo TED Lesson. Então, aquilo que há pouco não nos apareceu porque estávamos a editar uma TED Lessons foi este tópico, este início. O que é que devem fazer? Devem colocam uma palavra, e eu aqui posso colocar trabalho em equipa, ou frase, trabalho em equipa, e ele vai procurar vídeos acerca deste tema, não é? E vai mostrar-nos as várias opções, certo? Este também é muito giro, este dos pinguins. Ou então, basta nesta mesma caixinha, colocar logo indo ao YouTube, não é? Nós, se eu quisesse utilizar este, bastava aqui copiar ou no partilhar, como queiram copiar, e chegar ao TED Lessons e colocá-lo aqui. Reparem que ele está e também vai para o vídeo, não é? E aparece não só aquele que eu queria, como também várias sugestões acerca deste tema, não é? Eu gostava de usar aquele que estava a usar, o dos pinguins, ao menos dou a conhecer outro diferente. Vou colocar outra vez trabalho em equipa para aparecer. Oi. E vamos lá ver se os pinguins voltam a aparecer. Eu quero usar este. É realmente é o vídeo que eu quero, vejo o vídeo, tenho o tempo, como eu disse, não deve ser muito maior do que 5 minutos, porque a partir dos 5 minutos os alunos já não retêm informação. Sim, Damiana. Não querias dizer nada? Continuo? Tirei o som. Pronto então. Continuo. E aqui, exatamente a mesma coisa, eu já vi o vídeo, este vídeo interessa-me e faço, aqui embaixo do lado direito, continuo. Vou continuar. E o que foi adicionado, não é?
foi o vídeo que eu escolhi, que eu posso mudar de ideias porque é muito grande ou porque é muito pequeno, modificá-lo, como eu disse, mas este vídeo que eu utilizei, quero cortá-lo, basta entrar no crop vídeo e colocar entre o tempo que eu quero o vídeo, não é? E gravar essa alteração. E ele cortou o vídeo, não é? O que nos poupa muito trabalho, que não temos de estar a descarregar, assim, não é? Ele já está integrado, é possível fazê-lo, é possível alterar. Exatamente como há pouco, basta. Está um título por defeito atribuído, porque eu escolhi aquele vídeo, é o nome do vídeo, mas eu posso alterar-lhe o nome, retirar tudo e colocar aquele nome que eu coloquei, trabalho em equipa, modificar e guardar. Os patamares, exatamente como há pouco, são exatamente os mesmos, não é? São aqueles que são possíveis de colocar, o começar, o aprofundar, o questionar, não é? As questões de opção, de várias opções, ou a resposta curta, aprofundar, porque temos a ver com o tema e queremos que eles leiam outro artigo, o que seja necessário de colocar aqui. Não esquecer que o link não deixa colocar ali, como eu por é nossa logo nosso momento é clicar em link e colocá-lo ali, como fazemos noutras ferramentas. Aqui não permite clicar em link e colocá-lo, não abre um ícone para colocar o link, por isso temos que colocar no texto. E o que é possível, a tal discussão. E o finally, nós podemos ir por... Repararam que eu não coloquei atividades naqueles patamares e permitiu-me ir já para o finally, que é a questão da colega, não é? E eu no finally... Se nós colocarmos um tema aos alunos para debater ou para trabalhar ou para promover a discussão, promover o espírito crítico, não é? Esta colaboração também, muitas das vezes estas discussões e este promover o espírito crítico, também podemos promover aquilo que aparece no outro vídeo que eu permiti que, na aula do TED Lesson, que é o respeito também pelo trabalho dos colegas, algo que infelizmente está um bocadinho a cair em desuso e não pode ser, e nós temos a função como educadores de permitir que eles tenham a sua opinião, mas que respeitem também a opinião dos colegas. E aqui, se calhar, este finally permite isso, permite que nós tenhamos uma conclusão, coloquemos aqui o texto, a conclusão que nós queiramos que os alunos leiam, e permite muitos caracteres, 1000 caracteres dá para expressar uma boa conclusão, e que aos alunos também seja possível eles concluírem o que é que foi apreendido, o que é que nos era, o que é que nós queríamos, quais eram os objetivos que queríamos alcançar com este finally, não é? Com esta conclusão, para que eles, a partir dali, pensem melhor sobre determinados temas, o que nós considerarmos, querermos alcançar com esta lição de TED-Ed. E depois seria possível clicar em save e ficar aqui esta informação, esta conclusão. Não sei se respondi à colega ou se tem mais alguma questão. Não esquecer, aqui do lado direito, que todas as alterações que nós vamos fazendo ou que nós vamos construindo, não é? Eu cliquei aqui inadvertidamente, terão de publicar. Neste momento não é possível, claro, nem sequer está disponibilizado o ícone de publicar, porque eu ainda não tenho o suficiente, não é? Para poder publicar esta lição, não é? Então ele ainda não vai deixar publicar nada, ou seja, se eu sair daqui, mais certo é que não fique nada em atribuído, não é? Não fica nada partilhado aqui, teria de voltar, teria de colocar mais situações aqui para completar a minha lição. Damiana, alguma pergunta até agora, ou posso? Sim. Não, há não? Perguntas. Pronto, então aqui eu vou sair, mas era bom que tivéssemos perguntas, porque eu estou quase a acabar e ainda falta 40 minutos. Então, seguindo os trabalhos, este vai ficar assim meio pendurado, este até deve para mostrar aquilo que o colega me pediu. Vou aqui a discussions, para ver o que é possível, perceber o que é que seria possível de ver aqui.
Reparem que o que eu respondi naquela discussão, neste trabalho em equipa, o que eu respondi ao colega, sim, é muito importante, é possível eu, no meu perfil, aqui do lado direito, verificar, ir a estas discussions, agora aqui já não aparece porque já estou, não é? Não está. E não está ali, e então eu consigo ver o que é que eu respondi. Aqui foi noutra situação onde participei, também está aqui. Vai ficando estas participações aqui gravadas, não é? E estas discussões nas quais nós vamos participando vão ficando aqui gravadas. Podemos sempre voltar às nossas notificações. Se calhar aqui aproveitava que há bocado não consegui, porque estava dentro de uma lição, mas nestas notificações eu recebi, porque não as tenho bem definidas, não é? E no caso, eu tenho definidas receber tudo o que é notificações de participações nas TED Lessons, todas as, e já são, participaram ativamente, porque já tenho aqui mais de 99 participações, verificar as respostas que foram dadas. Posso ver que a colega aqui, a Lívia, conseguiu ver esta lição, que a colega Maria Mendes completou a lição e o tópico que aparece por baixo do nome, é possível ir diretamente para o trabalho que foi feito por aquele aluno, neste caso por esta colega, não é? Sim, realmente é fulcral para um ambiente de comunidade escolar e eles ficam, e este seria, é o melhor que temos a fazer. Então, um bocadinho hoje aquilo que eu quero convosco, não é? Eu trabalho em equipa, que me digam se estão a gostar e se querem, se têm dúvidas e se for necessário participar em equipa, é que nós possamos partilhar como vamos trabalhando e partilhando estas ferramentas que nós vamos utilizando, se são próprias, se servem os nossos objetivos ou não, partilhar os erros, eu também acho importante neste trabalho de equipa partilhar os erros e respeitar também a opinião e o facto de se errar é bom, porque há pouco, como eu vos disse no Nearpod, partilhei convosco um erro que se calhar agora quando construírem o Nearpod vão estar mais atentos a que tal não aconteça, não é? Neste caso do TED Lessons, o erro que eu cometi, e já sabem que eu assumo os meus erros, é que não dei indicação aos alunos, ou se, por acaso posso ter dado e o aluno não ouviu, mas não repeti, não é? Porque às vezes os alunos precisamos repetir várias vezes essas indicações. O que acontece é que não chamei várias vezes a atenção para gravar a resposta e a aluna não submeteu a resposta dela, e então o que aconteceu foi que esta resposta curta não ficou gravada, as respostas da aluna não ficaram gravadas, e então acabou por só ficar gravado, se eu não estou a erro agora, a discussão, a participação dela na discussão. E quando eu fui a ver o resultado do trabalho daquela aluna naquela TED Lesson, não ficou nenhuma das respostas dela, ou seja, o trabalho que ela fez foi nulo, não é? Não conseguiu então ter resultado final, não é? Não completou a lição. Depois, aqui eu já disse que podemos alternar entre os alunos, não sei se entretanto entrou mais alguma dúvida. Sim, até me perco aqui neste chat, tanta questão, olha, para já. Aqui atrás estavam aqui colegas, Raquel, que partilharam aqui com todos desse encontro. Está mesmo imensa coisa aqui no. Que a Graça Dias, por exemplo, ela Sim. partilhou aqui também o ETED, a Sandra Silva também. Se os colegas também quiserem ver, elas colocaram aqui um link para aquilo que fizeram. Isso é ótimo. E essa partilha é o tal trabalho em equipa que nós temos, que é super benéfico para nós, não é? Depois, deixa-me cá ver, bem. Você já te perguntei isto, Alexandre Candeias perguntou: depois de responder, o aluno pode alterar a resposta ou submeter uma nova? Porque já estava. Eu penso que nós temos de permitir que ele o faça, se não estou em erro, porque senão, enquanto que estiver a fazer o trabalho, eu penso que deu para submeter outras respostas. Isto eu estou-me a lembrar quando partilhei aos alunos, e eles realmente tinham que podiam colocar e submeter outra resposta.
Agora, pode ser, não quero estar a afirmar isto, porque pode ser nas minhas definições que seja possível isso fazer. Por isso, não vou afirmar esta resposta que estou a dar, está bem? Ok, obrigada. Depois outra colega, a Hilda Reis, pergunta-te, Raquel, quando faz o crop de um vídeo, dá para juntar várias partes do mesmo vídeo ou apenas uma parte de um vídeo? Eu vou entrar para experimentar, que é o melhor a fazer. Eu, como escolhi logo um que seja possível, eu penso que a única coisa que é possível é cortá-lo, porque aqui não há como em várias ferramentas que nós podemos avançar, fazer espaço e avançar, não é? Aqui o que permite é colocar, anda para a frente o cursor, reparem, ao clicar no mais, ele está a avançar. Aqui posso diminuir, não é? Ir diminuindo e ele vai-me cortar entre aquele espaço. Ele não me deixa cortar no meio, por isso eu acredito que não seja possível. E aqui clicar em save, ele corta entre aqueles segundos. Porque sim, há outras ferramentas que é possível fazer essa pausa e voltar a estar no mesmo vídeo. Sim, isso é possível noutros, é. Por isso é que Ok, surge deixa outra as dúvidas. questão. Acho que tu já respondeste a esta. Os alunos têm de ter conta? Para que fiquem gravadas, ao contrário ao contrário no AirPod, que eles podem entrar com código e colocar o nome, não precisam fazer registro, no TED Lessons é para que as respostas fiquem e para que eles não criem nicks, é melhor que criem sessão em TED Lessons. É muito, muito. Sugiro que o façam, sim. Mas é possível que não é nos permitido, porque nós fazemos aqui no share, penso que é possível aqui, não, vou entrar no outro. Vou entrar neste que nós estamos a trabalhar, não é? Reparem que estas lições que eu fui fazendo aqui, que fui experimentando, estas experiências aqui em direto, não estão finalizadas, por isso eu posso sempre entrar e editar, não é? Eu posso neste more aqui de lado, ui. Ajustar os settings, e permitir ou não que os alunos criem conta, certo? E o que é que acontece? O que está aqui referido é que eles podem criar um simples nickname para identificar as respostas deles. E isso, se nós queremos aferir algum tipo de conhecimento para poder ver. Que resposta foi dada, não nos ajuda, porque pelas alcunhas ou por diminutivos que eles preferem ser conhecidos. No entanto, outras vezes sabemos que alguns alunos não são corretos e que identificam-se com nicknames que nós não os conseguimos identificar, quanto mais não seja só para boicotar o nosso trabalho. Isso não é bonito, não é? Mas sabemos que alguns o fazem. Por isso é que eu sugeri que eles gravassem, seja aqui requerido que eles tenham conta na TEDx para poder responder, para poder gravar, não é? Como diz aqui, para poder gravar as respostas nesta lição. É preferível que o façam, sim. Mais alguma pergunta, Damiana? Deixa-me cá ver. Pronto, Porque e agora é o outra. momento das questões, porque no fundo está um bocadinho tudo dito. Para voltar atrás, há pouco eu não estava a conseguir, mas basta clicar aqui em cima do lado esquerdo, em TED, e ele volta ao menu inicial. Que é este, não é? Por exemplo, então aproveitar que ainda nos falta um pouquinho de tempo, mostrar que podemos tentar encontrar no Discover uma lição já idealizada de TED. E basta clicar em Discover e ele vai para todo o tipo de temas que tem o TED disponível, não é? E podemos é selecionar aqui o tema que nós queremos. No meu caso, eu iria para o Teaching. Ou então, já que estou neste tópico, basta ir aqui à lupa. E colocar, olha, a pesquisa que eu fiz, exatamente, pode ser isto, e verificar se existe algo ou não sobre as cidades. Podemos ver aquilo que surgiu nos resultados, entramos nesta Ai, TED Raquel, tu Lesson. falas tão bem espanhol.
Podemos entrar nesta TED Lessons, ver se atinge os objetivos, o que nós queremos, não é? No fundo, se calhar a mim não vai servir de muito, porque Las Ciudades aqui está em inglês e para a minha aula de espanhol é capaz de não ser uma boa ajuda, não é? Mas é-nos permitido verificar se nós queremos reutilizar esta TED ou não. Então, nós podemos ver o vídeo, exatamente como no YouTube. Desculpa interromper, mas a questão tem sinal, pronto, relacionado com o que estás a falar. Está aqui a Alexandre a perguntar, quando clica em public, fica disponível para qualquer pessoa que numa pesquisa encontre esta TED Lesson? É, porque se nas definições que estão lá, eu vou mostrar aqui e assim também já mostro isso a seguir. Esta é uma TED Lesson que eu encontrei, nós podemos vê-la. E aquilo que a colega está a perguntar é que nós encontrámo-la e esta está disponível, reparem, para poder editar, não é? E está o número de pessoas que já o fizeram. Mas, antes de nós querermos editar, nós queremos ver de que é que, como é que está construída, não é? Os patamares são os mesmos, como eu disse há pouco, aqui é que termina no discuss, não tem a conclusão, ou seja, a pessoa que elaborou esta TED Lesson não quis conclusão. Podemos ir ver as questões que foram idealizadas acerca daquilo que queríamos. No fundo, se eu procurei cidades, aqui não me sirve, e então, porque está em inglês, não tem nada a ver com o tema que tem, não tem a ver com o tema, isto é diretamente com aquilo que eu queria, não me interessaria, mas vou continuar a ver. Seria possível ver que informação é que foi dada acerca deste tema. Se nos interessava, nós poderíamos ver, desculpem que isto andou tudo, poderíamos ver qual era a informação disponível, estão aqui os tais links que poderíamos entrar, é isto que acontece, os alunos podem entrar, ver, ler tudo, não é? Aqui já me aparece algo em espanhol, a pessoa já elaborou colocando algo em espanhol para poder aceder, este é o aprofundar de informação. Ao pousar o rato do lado direito neste menu, foi possível ver, sem entrar no menu, quantas questões é que estavam elaboradas, não é? Aqui estão 5 de, ele desaparece logo imediatamente, estão 5 de escolha múltipla e estão 3 de resposta aberta, e depois aprofundar é tal situação de poder aprofundar o conhecimento. A discussão, o que é que está, antes de entrar neste tópico, também apareceu que havia duas discussões a serem guiadas, não é? Por nós. E eu posso clicar em Customize This Lesson porque vai me permitir editá-la porque ela está disponível para isso. Então o que a colega queria saber era se qualquer pessoa poderia ou não aceder a este TED Lessons procurando por um tema ou uma palavra-chave. Por defeito, repararam que eu cliquei para editar, mas por defeito aparece off. E aparece que não está publicado, claro, porque nós vamos agora alterar ou não, não é? E publicar. E nós podemos alterar essa situação de uma pessoa encontrando esta TED Lesson, nós podemos alterar colocando o ícone de Make My Lesson Customizable aqui. E, ou então, não queremos permitir que encontrem, mas... se me é permitida a minha opinião, eu penso que o trabalho em equipa também é um bocadinho isto, que nós partilhemos materiais idealizados por nós, porque eu também gosto de encontrar informação que me ajuda a construir outra lição, não é? Por isso, partilho e deixo que copiem e editem a minha lição e gravar. E agora já aparece on. Mas continua que não está publicado, porque eu posso vir editar, não é? Posso vir reordenar as questões, não é? Posso alterar tudo o que encontrei, porque me foi permitido editar, e vou publicar. Certo? E basta, aqui vou voltar a pedir que quero isto, que quero que os alunos façam o registro e fechar. Posso mandar por e-mail para que pudessem aceder, ou com estas plataformas integradas, e enviaria aqui, o ícone de send tem a ver com o e-mail, não é? Para poder mandar, senão não deixa. E estaria disponível para poder editar e poder disponibilizar, não é? Aqui neste caso eu só vi, eu poderia começá-la e responder, não é? De poder participar nela, ou então
aqui estou outra vez no mesmo, ou então seria possível eu editar, como eu já editei, e poder partilhar aos meus alunos aquela lição que eu encontrei, que modifiquei e que adaptei às necessidades, às minhas necessidades e aos meus objetivos, e seria possível. Se nós, ao final de um ano, já vamos tendo muita informação aqui e queremos eliminar, também o podemos fazer, não é? Reparem que este que eu estive a editar e que não seria necessário, eu posso apagá-lo, e a qualquer momento podemos editar trabalho feito e disponibilizar aos alunos novamente e poder voltar a alterar e acrescentar informação e retirar. Isabel, tens alguma pergunta ou só queres observar? Eu estou encantada, então eu estive a trabalhar até há bocadinho e agora não queria interromper, vocês estão a conversar tão bem e depois a Raquel explica de maneira tão calma, tão tranquila, que dá gosto. Isso é bom. E há bocadinho estava a meter com a Raquel. Olha, as queixas... As queixas já sabem, é no bate-papo, porque tal como devemos promover o espírito crítico, as críticas construtivas para mim são essenciais, porque permite-me melhorar, ao contrário de muitas pessoas que não gostam de receber críticas, eu gosto, desde que não seja a chamar-me nomes, vá, não é? Para poder crescer e poder fazer sempre melhor, não é? Ir modificando e alterando, porque... Por exemplo, está a falar muito depressa, é preciso, a Isabel está a dizer que não, mas pode haver colegas que considerem que se calhar a explicação foi muito rápida e que não conseguiram acompanhar, não é? Então é necessário essa crítica, não é? Essa crítica construtiva para eu poder melhorar as minhas intenções são sempre fazer melhor e isso é sempre bom, não é? No final eu gosto sempre de ver os comentários exatamente por isso, que é para poder melhorar as minhas partilhas e aquilo que sei poder partilhar, porque é isso que eu gosto, partilhar aquilo que sei e aprender com quem já sabe mais do que eu, não é? Porque isso também é possível, certo? Aqui deste... Olha, Raquel, vamos fazer uma pausazinha. Sim, diz. Eu também já terminei, só ia dizer que é possível sempre ajustar nos settings o perfil, modificar a fotografia, não é? É possível voltar a reformular a informação, não é? Disponibilizar mais informação se for necessário. Nas notificações, recebermos um e-mail quando a lição está publicada, daquilo que nós estamos a fazer. Se nós queremos receber no momento, diariamente ou semanalmente, nestes tópicos, infelizmente nós temos sempre que receber alguma coisa. O que basta é que filtrem nos e-mails se não quiserem que vá para a caixa de entrada, porque senão não nos deixa usar determinadas potencialidades, não é? E aqui definir algumas das discussões. Se entretanto verificarem que nas notificações ou que nos vossos relatórios não aparece, entrem nas notificações e mudem, porque há ferramentas que não deixam fazer determinados tópicos porque nós não aceitamos as notificações de determinados parâmetros. E então, no fundo, isto é sempre bom estar ativo, porque desativando pode tirar algum benefício disto, não é? Diz-me, Isabel, já podes usar à vontade o tema. Ora, então, estava eu a dizer há bocadinho, aos colegas que... Eu vou parar a partilha, se não houver dúvidas. Desculpa interromper-te outra vez, Isabel. Sim, não há problema. Estava a dizer que eu sou uma sortuda que tenho colegas no meu grupo disciplinar que são fabulosos. Já tivemos aqui vários colegas, além de fabulosos, são muito generosos, gostam de partilhar o que sabem. A Raquel é minha colega de espanhol. Vamos ter brevemente outro colega de espanhol a fazer partilhas, o Joaquim. Já tivemos a Silvia, que também é de espanhol. Já tivemos o José António Batista, que também é de espanhol. E vamos ter a Paula Machado, que também é de espanhol. E não sei se me está aqui a escapar alguém. Estará aqui a escapar-me alguém? Ana Fonseca. E a Cátia. Ah, a Cátia Valéria, que também é de espanhol. Ainda não se comprometeu com uma ação de curta duração, mas vai dar a formação de aprendizagem ativa. A Cátia, certamente, muito brevemente, também vai propor alguma ação de curta duração. É que a menina Cátia esteve a acabar o mestrado. Só acabou estes dias, por isso... tem andado muito ocupada. E então, estes colegas fantásticos e maravilhosos do meu grupo disciplinar vão, além de abraçar estas ações formativas,
ações de curta duração, muitos deles em setembro, vão propor, estão a ajudar-me a construir um plano de ações de curta duração. Nós vamos ter um conjunto de ações de curta duração pequeninas a partir de setembro, além da formação acreditada. Já sabem que a formação acreditada é de longa duração e as ações de curta duração que vamos fazer serão de 6 horas. Nós consideramos que os colegas que fizerem partilhas a partir de setembro que devem receber alguma contrapartida económica em troca. Conversamos, será algo pouco mais, algo simpático, que nós vamos pedir para quem assistir às ações de curta duração, e a Raquel é uma das que está a ajudar a construir o nosso programa. Há vários colegas, não só de espanhol, mas como está a Raquel aqui, eu pedi à Raquel para me ajudar a coordenar uma equipa de colegas que está a preparar um conjunto de ações de curta duração. A nossa ideia em setembro e outubro é repetir as formações acreditadas que estão neste momento já a funcionar e ter ações de 6 horas. As ações de 6 horas pretendemos que sejam 3 sessões e sempre na mesma semana. Imaginem, por exemplo, 2 horas em que a Raquel faria uma exposição de uma ferramenta, depois 2 horas para vocês trabalharem o que ela pedisse. E as últimas 2 horas seriam para apresentar os trabalhos. Ou seja, na realidade seriam 4 horas síncronas e 2 assíncronas. Já sabem que as ações de curta duração são certificadas e contam para a componente geral. Raquel, quais são as ações que tu, os programas que tu estás a fazer? Ah, e também outra coisa muito importante que falamos é que as ações de curta duração de setembro só podem ser sobre uma ferramenta, que é para quem a frequentar a domine mesmo na totalidade. Raquel, quais são as ações Olha, mas tens para preparar? de dizer que é para trabalhar, não é só para ouvir, é para Claro, construir. eu expliquei o formato. Achamos que o formato é mesmo para vocês poderem exercitar. Essa é a nossa intenção, exercitar. Por exemplo, Desde. imaginando aqui o TED-Ed. A Raquel explicaria em 2 horas o TED-Ed. Vocês tinham a missão de construir um TED-Ed e na última sessão, síncrona, apresentar, todos os formandos apresentariam o seu TED-Ed. E E no fundo claro aí que eu. também tem a possibilidade de fazer questões acerca das dificuldades que estão a ter, não é? Ao construir e perguntar às colegas que também estão a dar formação, porque é que aquilo está a acontecer, por exemplo, não é? Eu Claro. lembro-me que outro dia, depois de ter dado aquele webinar sobre o Quizizz, que é uma das ferramentas que também vai ser apresentada em setembro, havia uma E pela Paula colega, Machado, brevemente, está aqui a Paula isso. connosco. Por exemplo, havia uma colega que tinha uma definição que não estava ativa e então não lhe permitia, só lhe permitia que os alunos colocassem nicknames e então isso não nos traz feedback real de quem é que respondeu o quê. E bastava uma pequena notificação que não estava ativa, que era o que eu dizia há pouco, às vezes desativamos que não queremos receber muita informação, mas depois acontece desativar determinadas potencialidades ou proibir-nos de fazer determinadas situações, e isso às vezes acontece. Então, as de setembro vão dar a oportunidade de que construam, de que tenham dúvidas, porque a sugestão que faço aos colegas, eu sei que o verão é essencial para descansar, mas espera-nos um próximo ano letivo não muito diferente do que foi este terceiro período. Se calhar o início vai ser um bocadinho isto, e isto também é o que se espera já numa sala de aula, não é? Porque, como vocês têm dado conta, os meninos que nos vão aparecendo à frente não são os mesmos de há 5 anos, e eles são muito mais mexidos, e para poder envolvê-los e cativá-los e estarem ali embrenhados nas nossas atividades, temos que ter e temos que deixar entrar as novas tecnologias na nossa sala de aula. Mas não é algo que se consiga aprender de um momento para o outro. E então, melhor é aproveitar estes momentos mais minimamente tranquilos, não é? Eu sei que ainda temos muito trabalho, é compreensível, estamos cansados, mas ir aprendendo. Uma coisa aqui, outra coisa ali, uma ferramenta aqui, Sim. outra ferramenta acolá, para poder ir aprendendo Oh, Raquel, a utilizar. Mas se me só, desculpa, permites. Isabel, só experimentando, só errando, não desistam no primeiro momento, porque só experimentando, errando, fazendo, partilhando, perguntando, é que vai ser possível ir crescendo e alterando e modificando e melhorar tudo o que forem fazendo, só assim mesmo. E tendo alguém com quem se possa perguntar e partilhar, este trabalho em equipa é essencial. Sim, eu vou aqui ler as palavras da Eunice Marques,
São José, que diz: nada como fazer para aprender. Aqui a nossa intenção com as ações em setembro de curta duração são mesmo isso, que quem se venha a inscrever numa ação de curta duração fique especialista naquela ferramenta, que é para depois a poder otimizar. Pois é, Se pois calhar é. mais vale conhecer meia dúzia muito bem do que estar a conhecer uma panóplia vasta e depois não saber trabalhar com nenhuma. E aqui a intenção é mesmo pôr as mãos na massa, aprender muito bem. Ó, Raquel, diz, partilha Diz-te. connosco quais são as propostas que tu estás neste momento a delinear. Olha, um Depois pouco vou de pedir à tudo. Paula Machado que também É. diga o que é que está a preparar. É isso. Eu já fiz, pensei nisso já há 15 dias, Isabel, e realmente já me passou muita coisa pelas mãos, muitas nomenclaturas, muitas coisas, mas entre Learning Gaps, EducaPlay, Quizizz, Edpuzzle, o TED Acho que Lessons tinha e o um Nearpod, Bordawall, também tinha um o Bordawall. Boardwall. Boardwall é um bocadinho. Há algumas plataformas, isso eu vou ser sincera, eu, pronto, tenho este defeito, ser muito transparente, mas eu vou dizer. Há muitas ferramentas que, como sabemos, é uma questão também de marketing, não é? Viciam-nos, como eu dizia há pouco, e depois passam a ser pagas dentro de pouco tempo, não é? E eles o que é que utilizaram? Tal como muita gente neste momento de Wireless, pandemia, não é? Bordawall. Aproveitaram-se das necessidades de utilização, abriram caminho à utilização e muitas delas, com tanta utilização, vão passar a ser pagas, não é? E então, acredito que algumas das plataformas que usamos agora, de um momento para o outro, se quisermos mais atividades, ai, tenho que pagar X ao mês. E pode acontecer isso, pode. Isso pode. E o Wordwall é uma delas, por exemplo. Mas é muito gira. O Wordwall é muito gira. O Learning Gaps, o EducaPlay vai no mesmo sentido, que dá para As nossas... criar. Deixa-me Dá só acrescentar aqui para criar. uma coisa, que há pouco alguém me perguntou, o horário é sempre pós-laboral, sempre depois Pois. das 5h30. Se chegarmos à conclusão, acho que fizeram 18 às 20, não foi? Já não sei, porque só são 2 horas. Se não estou em erro, sim, penso que 18 sim. a 20. Ou seja, É, é uma só. ação de 6 horas e serão 2 sessões de 2 horas cada uma, e as outras 2 horas são para vocês executarem a tarefa pedida. Deixa-me ver aqui a Paula. Paula, onde estás? Liga o microfone. O que estás a preparar de ações de curta duração? A Paula é especialista, é professora de espanhol, especialista no Quizizi. É, é de facto a ferramenta com a qual me identifico. Por isso é que é importante conhecermos várias e haverá uma que certamente se vão identificar mais e usam mais, não é? E se conhecermos várias, se alguma, enfim, se tornar paga e não quisermos, podemos optar por outras que continuarão gratuitas, certamente, não é? Eu vou falar sobre tudo o Quizizz, que é a minha ferramenta de eleição, o Kahoot, que também vem um bocadinho diretamente da mesma lógica, o Mentimeter e o Quizlet. Serão, em princípio, estas quatro, que são as que eu Muito bem. uso mais. Usas mais. Por isso, a Paula é especialista na gamificação, daí utilizar os quizzes variados, embora sejam quizzes, mas são muito variados. Sim. Tem muitas potencialidades. Eu acho que é extremamente completa. Também não interessa, enfim, usarmos muitas, conhecermos e depois usarmos aquelas que achamos que são mais, vão mais ao encontro do nosso estilo de aulas, dos nossos métodos. Agora, os alunos, de facto, adoram, adoram. Paula, e é sugerir que agora, à altura das férias de verão, as cobaias são sempre os sobrinhos, os primos e os filhos e os maridos. Pronto. Então é colocar essa gente toda a participar no que Claro. vamos elaborando para ver se realmente atingimos os nossos objetivos. É sempre Nós uma forma de também. trabalhar. E é importante referir que nessas ditas 6 horas, aquelas 2 horas em que depois vão praticar e quando vão apresentar, ninguém vai ser avaliado. A ideia é mesmo experimentarem, mexerem e apresentarem para tirar dúvidas, e é só esse o objetivo, não é? Quer dizer, não há aqui o fator Sim, eu não da disse avaliação. A isso, ideia é mas mesmo acho. errar, não é? E aprender, não é? Só assim é que a gente cresce. Não é? Não há aqui o peso da avaliação, não é? Que é Sim, eu por importante. acaso não referi esse aspecto, mas nas ações de curta duração não existe avaliação. Exato. Nós o que queremos mesmo é fazer partilhas mais intimistas, no máximo só poderá frequentar 30 pessoas uma ACV, que é para tanto formadores como formadora ou formador, como colegas inscritos, possam ter ali uma pessoa que possa ajudar. Porque na sessão de partilha, que são 2 horas, cada um tem que ter a oportunidade de poder apresentar o que fez. E As sobretudo, inscrições são. As inscrições, está aqui uma colega a perguntar no chat, as inscrições, o melhor a fazerem, se ainda não estão a fazer, é um erro, é seguir a página do Facebook da ESTGL,
O YouTube da STGL, porque podem ver esta gravação, e também a página da STGL, porque só assim é que acompanham a inovação. Ora. É isso mesmo. Em relação ou seja, agora houve colegas que deram conta do que têm andado a perder e agora só vendo as gravações. É verdade. Paulo, eu pedi ajuda à Paula, à Raquel, à Ana Fonseca e ao José Teixeira. O José Teixeira também é professor de espanhol e vai fazer uma partilha brevemente de uma ACD. São pessoas fantásticas e que têm muito para nos ensinar a todos. Eu fui com a Paula que passei a conhecer ainda melhor o Quiz Easy, com a Raquel, a NearPod. Não sei se vocês têm conhecimento, mas nós, os professores de espanhol, juntámos-nos desde a pandemia, todas as sextas-feiras, das 3 às 5h30. E partilhamos em cada encontro, só isto é reservado aos espanholitos. Em cada encontro há sempre um professor de espanhol que partilha com os outros. E então nós temos tido uma felicidade enorme de ter estes colegas que nos vão ensinando o que melhor sabem. Conclusão, a nossa comunidade de aprendizagem e de prática consolidou-se, e afetos, essas coisas todas fantásticas, consolidou-se imenso e hoje sabemos todos muito mais do que sabíamos antes de abril. Não, e começámos aí, mas reparem, a Isabel está a dizer um grupo que é restrito, mas que nos vamos ajudando e que está quase com 300 pessoas, ela é a mentora desses encontros à sexta-feira, mas de repente, quando demos conta, somos 300 a participar e a partilhar o que sabemos, mas reparem que isso atravessou fronteiras, que não queremos ali, não é um grupo restrito porque não queremos mais ninguém, atenção, é por isso que estamos aqui, porque foi a partir desses encontros que eu estou aqui a partilhar através da STGL o que sei sobre o NearPod e TED Lessons, a convite da Damiana e da Isabel, e foi a partir daí que comecei isto, porque senão, se não tivessem sido os encontros, se calhar eu não estava aqui hoje a partilhar convosco o que sei e o que fui aprendendo. Isto depois tomou proporções, passou fronteiras, não é? Passou fronteiras. E claro, e isto a Raquel fez aqui uma boa contextualização, daí muitos dos professores que fazem partilhas aqui são de espanhol. Pois, porque são professores que partilharam connosco nos encontros de espanhol e que eu, como boa olheira, os trouxe para a STGL. Além de outros fantásticos. Está aqui uma colega de mão levantada, mas. Está aqui uma colega, Sofia Januário, de mão levantada. Não sei se quer participar em algo, Sofia. Quer dizer alguma coisa? Eu estou-lhe a dar som, mas eu não posso, Damiana, tens que ser tu. É isso. Eu? Já está. Eu não consigo dar som. Pode ativar o seu som e falar. Sofia, liga o microfone. Tens que ligar o microfone. Olá. Olá. Olá, boa noite a todos. Estou com a mão no ar porque cliquei sem querer, mas já agora agradeço. Mas a gente aproveita logo. Porque estou através do smartphone, mas pronto, parabéns a todos, tenho aprendido imenso e amanhã estarei com vocês também. Está bom? Muito bem. A informática, as ferramentas. No sábado também, se calhar. No sábado também estará, se calhar. Se calhar também, vou tentar ver, vou tentar desmarcar, mas quero muito estar presente no sábado, senão em setembro estarei garantidamente, tá? Senhora, obrigada. Muito bem, eu não sei se vocês já viram... Parabéns a todos. Obrigadíssima, Sofia. Vocês já viram o cartaz de sábado? Mas melhor mostrar, Isabel. Eu já vi. Ora, então, eu vou mostrar, eu até mostrava, mas esperem lá um bocadinho. Dás-me o link? Ai, no bate-papo. Tudo, valha-me Deus, ora bem. Eu já disse à Damiana, e a vez, vocês não me desmintam, foi o melhor cartaz que a Damiana fez até agora. Foi o cartaz de sábado. Eu gosto giro, tanto, sério, está muito giro. Por isso, Paula Machado e Raquel, com mais os outros dois colegas, preparem lá o cronograma das ações de curta duração, que é para a Damiana fazer mais um cartaz. Gostávamos de divulgar o cartaz das ações de curta duração de setembro e outubro no final deste mês. E claro, como bem disse a da Raquel, vai estar tudo na página da STGL, no Facebook e no YouTube. Exatamente. Ora, então, mostra-me por favor, diz-me por favor. Mandei-te para o WhatsApp, Isabel. Mandaste para o WhatsApp, então, ok, eu vou abrir no WhatsApp. E depois vou abrir aqui. Também podem ir ao site da CGL, entretanto, e verem. Ó, Damiana, faz-me um favor. Sim, procura aí hoje vou fazer outra vez o desafio que fiz ontem. Procura aí o link do nosso YouTube, que é para ver se conseguimos
angariar mais uns subscritores hoje. Achas? Olha, para já. Não sei, vou tentar. Ontem já passámos os 300. Vou colocar aqui no chat o link direto para o site, o link direto para o cartaz. Então, é este. Ok, então, digam lá se o cartaz. Já estão a ver o cartaz, não já? Cliquem neste link que vão para o site. Também tem o link do Facebook, se quiserem. Digam lá se o cartaz não está bonito. Eu gosto mesmo deste cartaz. Naquele Ora, então, quem é que nós vamos ter sábado? Se calhar ia contar quem está aqui hoje pela primeira vez, vou contextualizar. Nós, no. É uma ACD de 6 horas. Reposta lá. Uma ACD de 6 horas. Nós no dia. Ah, e aqui embaixo estão como moderadoras, a menina Raquel, eu, a Damiana, a Cátia e o José Batista. Então, no dia 9 de maio, tivemos o primeiro encontro online de práticas pedagógicas no ensino à distância. Agora, dia 11, teremos o segundo. Damiana, posso revelar já qual é a data do terceiro? Eu ainda não decidi. Eu disse que era... Se perguntaste uma coisa... Não, já me respondeste. Mas não mais para a segunda data. Já me respondeste. Mas aquele segundo número. Então, a Damiana escolheu dentre as várias propostas o dia 25 de setembro para o terceiro encontro online. E vamos ter convidados também fantásticos e maravilhosos. Para este sábado, quem vamos ter? Assuntos interessantíssimos. Então, a abrir, obviamente, teremos o presidente da STGL, o Dr. Miguel Mota e a Dra. Ana Catarina Rocha, que é a vereadora da Câmara Municipal de Lamego. De seguida teremos o Marco Neves, que fez uma partilha maravilhosa na sexta-feira passada sobre a plataforma europeana. O Marco é especialista em inteligência artificial na educação e fará uma comunicação sobre esse tema. Depois teremos a Didiana, a Ana Guia e a Susana, que são professoras da STGL, a fazer uma partilha sobre práticas pedagógicas online, redefinição de competências no ensino superior. De seguida teremos a Doutora Ana Loureiro, que é professora na ESD de Santarém, onde a Cátia Valéria terminou recentemente o primeiro ano de mestrado em recursos digitais. Por isso, se quiserem informações, têm a Cátia, a quem podem recorrer. Olá, Ana Loureiro foi minha colega aqui há muitos anos, aqui em Lamego, e também foi minha colega de doutoramento em Aveiro. Muito bem. Então, a doutora Ana Loureiro fará esta comunicação, Recursos Digitais em Educação, um caminho para a capacitação de professores. Ela falará ou abordará a questão da formação docente e ela, se eu não estou enganada, Cátia corrige-me, é coordenadora do mestrado em Recursos Digitais, certo, Cátia? Sim, ela disse que sim no chat. Ok. Depois, às 14h30, teremos o residente habitual nas formações da STGL, está cá o Paulo hoje. E porquê que ele hoje não apareceu? Ah, já estamos com saudades dele. O Paulo Turcato abordará a programação robótica com atitude 3D. Ele não está cá hoje, como é que pode ser? O Paulo Turcato está cá? Está, olha ali. Está, sim. Ah, não estou a ver. Está que eu estou a vê-lo aqui. Já posso estou a vê-lo aqui. Muito bem. E depois? Estava com os alunos de câmara desligada, não me diga. E depois, às 15h30, teremos o Vítor Bastos e Ana Paula Loureiro, que são fundadores do grupo do Facebook e-Learning Apoio, que falarão sobre a avaliação formativa da teoria à prática. O Vítor Bastos é professor de Geografia e de Informática e vão propor formação específica nas respectivas áreas no próximo ano letivo, ou seja, meados finais de outubro. A Ana Paula Loureiro é professora de português e inglês e vai propor formação específica para português e para inglês. Que mais? Quem temos mais aqui? O Paulo Trocato, como já sabem, vai fazer propostas de formação específica em áreas fora do normal, muito interessantes no âmbito destas temáticas. Ontem também nos disse que está a pensar fazer uma proposta em inteligência artificial, penso eu. Ou seja, coisas assim mesmo fora do normal. Até eu tenho curiosidade em inscrever-me. Mais. Então, Paulinho, ora diz, estou a falar bem? Estás. Estás a falar muito bem. Estou a falar muito bem, muito bem. Quem fala assim não é gago. Olha, eu por acaso pensei que tu tinhas falhado hoje, que eu já estava a dizer que tu és o nosso... Eu estou aqui secadinho, que eu estou noutro computador, as coisas não estão... Não estão muito bem em termos técnicos e então estou de um lado a arranjar e do outro lado a ouvir. Muito bem, muito bem. E certamente gostaste de hoje, daqui da nossa Raquel.
Maravilhástico, que é maravilhoso e fantástico. É dois em um. Podes falar com ela em espanhol. Gracias, muchas gracias. Oh, qué bien. Me ha gustado mucho. Lo podías haber hecho en español porque se entendía de todo. Eu adoro a tua pronúncia. Pois goza comigo que a minha pronúncia, então na minha terra fala-se adoro, assim. Eu sei que se fala assim na tua terra. Muito bem, então, agora, Damiana, já me facultaste o link do YouTube, que é para ver se eu consigo convencer alguém a aderir ao nosso YouTube. Está tudo no chat. Está tudo no chat, vejam só. Vamos lá ver. Onde é que está o chat? Ah, mas às tantas já foi há muito tempo e agora não encontro. Mal. Pois, já não consegui. Olha, ah, a minha salva de palmas aos colegas que conseguiram aguentar até agora ouvir-me, olha, vês? Okay. E um beijinho a todos os amigos que não vejo há muito tempo e que foi uma forma de me aproximar deles. Estou a ver ali a minha Ana Costa a mandar beijinhos, a Joana Lopes, e não consigo ver todos os ecrãs, mas sei, beijinhos para todos. Vou e já, cumprimentos já. A todos. Agradeço a todos os que me ouviram hoje. Muito bem. Já estamos aqui com o YouTube da STGL. Eu não consigo ver. É onde é que estão os subscritores, Damiana? Tens que ir ali às notificações. Ah, mas eu assim não consigo ver. Só estou a ver mesmo o vídeo da... Eu vejo aqui. Se eles se subscreverem, eu vejo aqui deste lado. Eu estou a transmitir... Eu quero ver. Pois. Está a repetir a informação, Isabel. Tem que ser outro. Estou a ver, então. Onde é que está o número de subscritores? Que não estou a ver. Eu vejo aqui deste lado. Nunca estou a gravar. Em quanto... Aliás, está aqui uma colega, Raquel, no YouTube. Sim. Também estão pessoas a assistir aqui no YouTube, certo? Uhum. Sim. Também tenho aqui o chat no YouTube. Então a Maria João Costa é tua colega, certamente, deve ser. É mais uma espanholita. Estou a adorar. Hoje, pelo YouTube, por causa das reuniões da escola. Bela, excelente. Vai para ficar em breve. Estou aqui a mandar-te esse feedback aqui no chat do YouTube. Obrigada. Okay? Muchas gracias a todos. Ora, Damiana, eu não encontrei Eu vejo aqui, Isabel, mas eu estou a gravar ao mesmo tempo. Muito bem, então, eu estou aqui a tentar localizar... Mas eu queria era só Mas olha, oh Isabel, em vez de tu dizeres os subscritores, tu fazes o seguinte, como já está na hora de jantar, as pessoas já estão com fome, fazes o seguinte, vão ver ao YouTube quantos subscritores é que a página tem. Vão ver. E assim, vão ver e subscrevem. Eu digo isso, para até para não, está a dar o link direto. Bem, YouTube STGL, vão lá dar. É isso, e depois vêm já estou a encontrar. Vêm os vídeos que já estão disponíveis lá. Estão 322. Ver. E agora eu vou lançar o repto. Temos que chegar hoje aos 323. Mais 10. Vai ser rápido. Vais ver. 322. Por isso, a ver. Quem ainda não aderiu, só tem vantagens de aderir. Oh, Tiago, já subscreveste o canal, por acaso, da STGL? Não é do IPV, é da STGL. Faz favor. Diz. Estou a falar aqui para um colega que está aqui, Augusto, no chat. 323. Já está. Alcançamos. 323. Obrigada, Ana Novaes. É só escrever no Google YouTube STGL. Ora, vamos lá ver quantos é que estão mais. Alguém tem perguntas queira fazer? Não. Observações, podem-me fazer observações, claro. Se quiserem. Comentários o que quiserem. Ora, agora a página ficou indisponível, já não consigo mostrar. Deve ser tu que estás aí a fazer alguma coisa, não é, Damiana? Não estou, estou a transmitir. Muito bem. Ora, então, posto isto, vou falar um bocadinho para terminar da formação acreditada que já está a decorrer. Já estão a decorrer as formações do eTwinning, do Classroom, do Multiplataformas. Na próxima semana começa aprendizagem ativa nas línguas com recurso às TIC, escrita criativa, Teams e plataforma Milage. Quem se quiser inscrever, ainda se pode inscrever. As que já estão a decorrer, ainda é possível inscrever-se. Já sabem que os nossos formadores
podem sempre fazer uma espécie de tutoria convosco, caso não tenham assistido às primeiras sessões. Relativamente à formação que gostariam de frequentar destas, mas que agora não tiveram oportunidade, já sabem que nós, no final deste mês, vamos voltar a recolher inscrições para que elas possam funcionar em setembro. Por isso, as formações que publicitamos agora vão funcionar em setembro. E, simultaneamente, os quatro colegas que eu referi há bocado e outros vão fazer proposta de ACDs. No formato que eu partilhei convosco, que vão fazer em setembro e outubro. Tudo isso será publicado nos canais da STGL, página, Face e YouTube, este mês. Este mês nós queremos recolher as inscrições relativas a setembro, que é para termos muito tempo para organizar bem o próximo ano letivo. A formação acreditada vai começar mais ou menos a meio do mês de setembro. A formação ACDs começa quando começa, Raquel? Logo no início, não é? Paula, sabes? Dia Recordas-te? 7, talvez. Sim. É, por aí, Por sim. semana vamos ter entre 3 a 4 propostas diferentes, Sim. que depois se vão repetindo. Uhum. Quem quiser, quem tiver urgência em aprender primeiro uma, aprende. Na semana seguinte ou passado 2 semanas, pode aprender outra. Aquelas que nós fizermos em setembro, vamos repeti-las em outubro, que é para tudo online, sempre tudo online. A nossa imagem de marca é sempre tudo online, tudo em formato e-learning. Ok? Sabes, Ora. Isabel, vou partilhar aqui algo que estou aqui a refletir. Está aqui uma colega a assistir-me, que é a Isabel Nascimento, que é mãe de um ex-aluno meu, e como eu gostava de saber isto quando fui professora dele, que ainda não sabia manusear estas ferramentas, sabes? E então, esta aprendizagem, olha, vou esperar o filho do filho desta colega para poder utilizar essas ferramentas. Sim, muito em breve, este mês, nós vamos publicitar a Não, formação acreditada. Diz. não te esqueças, que ainda vamos ter ACDs este mês de julho, que ainda não estão até ao fim do mês de julho. Ok? Pois é, para a semana vamos ter Talvez em poucas. setembro ou outubro, mas em julho vamos nem a meio. E não temos muito o que Sim, fazer. ainda temos muito que fazer. Para a semana vamos ter partilha de projetos e twinning. Eu dei recentemente uma formação a colegas de Moimenta da Beira e outra a colegas de Penedono, que são zonas próximas de Lamego, e desafiei os meus formandos a partilhar convosco o que fizeram nos projetos eTwinning. A formação Aprendizagem Ativa com Recurso às TIC pretende que os formandos aprendam a trabalhar com ferramentas e depois as integrem num projeto eTwinning. Partilhar convosco o que fizeram no projeto eTwinning e vão abordar algumas das ferramentas que utilizaram. Por isso, as minhas duas turmas de formação foram agora desafiadas, os líderes de cada equipa, porque eu na minha formação eu faço trabalhos em equipa e há um líder. E os líderes de cada equipa aceitaram o desafio que, com os colegas, estarão aqui a fazer partilha convosco. Eu não sei se está aqui alguém, está aqui o Sr. Paulo Teixeira. Ó Paulo, queres ligar o microfone? Tu não és líder do grupo, mas vais estar a apoiar a tua líder do grupo, não é? Liga o microfone. Ó Damiana, autoriza. Já está? Já pode, já está, Sim. já está. O Paulo, que é um ilustre rezendense como eu. Pois, o ser ilustre é só por ser de Resende, de resto não tem mais nada de ilustre. Porque o que é ilustre é a terra. Apesar de já viver há imenso tempo em Viseu. Pois, nós vamos participar nessa formação, eu só com o apoio, porque também já disse à Isabel, isto é que um público tão ilustre e de alto nível, para o qual, pronto, sinto pena de não me sentir qualificado para transmitir Tranquila, tranquila. conhecimento. Pronto, sou mais adquiro mais formação do que transmito, mas estarei, obviamente, presente, como tenho estado quase todos os dias, é porque a agenda me permite. Já aprendi aqui imenso, portanto, e a formação que fiz com a Isabel teve qualidade não só para adquirir conhecimento das ferramentas que ela transmitiu, como abriu,
eu não sei se foi uma janela, se foi uma porta, se foi um universo para todo o conhecimento. Uma casa inteira. De que eu não tinha, que andava sempre em busca, mas que sozinho não conseguia, porque não sou propriamente... Quer dizer, ainda que acho que as TIC sejam extremamente importantes hoje em dia para os alunos, porque sei se nós não conseguimos, mas eu sozinho não conseguia, deixava-me mais ali e tem sido, de facto, de um valor inestimável. Portanto, estarei presente para apoiar e certamente vai ser também uma boa formação pela experiência, porque acabou por ser muito útil naquilo que fizemos. Muito bem. Não sei se está aqui mais alguém dos nossos companheiros. Quem é que está aqui? Dos nossos companheiros das duas formações. Não sei. Eu não sei quem está por aqui. Hoje estive mais atento à formação do que a ver quem estava. Muito bem, então. Já estiveram, colegas, eu pergunto se já preencheram os questionários que a Damiana publicitou, o da avaliação da formação e o da, do pedido de certificado. Por favor, coloquem na avaliação que ferramentas gostariam de aprender, porque é assim que nós depois também programamos o próximo ano letivo em termos de ações de curta duração e outro tipo de formação acreditada. Da minha parte, eu dou por encerrado o evento de hoje. Damiana, Raquel, não sei. Raquel, muitíssimo obrigada mais uma vez, de fundo de coração, as tuas partilhas fantásticas, a tua elevadíssima qualidade. E, Damiana, dou-te a última palavra. Muito obrigada. Pronto, mais uma vez quero-vos agradecer e quero-vos tranquilizar que os certificados lá chegarão a bom porto, ao seu destino, desde que tenham o e-mail correto. Se porventura não receberem, escrevam à Damiana. Está bem? Mas lá chegarão, está bem? Quando tiver mais tempinhos. Tem sido muita tarefa. Ok? Não se preocupem. E olha, neste mundo digital, podemos dizer, vemos-nos por aí. Exato, por qualquer lado. Por qualquer lado. Isso agora é mesmo isso, Raquel. E agradecer à Raquel mais uma vez, não é? Obrigada eu, obrigada pelo convite. Esta excelente partilha, não é apresentação, nem é partilha mesmo. Excelente. Pois. Parabéns. Muito bem. Está bem? Vá, muitíssimo obrigada. Ah, já agora para terminar, se porventura algum de vocês tiver vontade de estudar espanhol, a SDGL para o ano vai propor uma pós-graduação em espanhol direcionada para o turismo. Porque agora nós precisamos de viajar com conhecimento. Por isso nunca se sabe. É divulgado onde? Nos canais de comunicação da STGL, estejam assim. E tudo em e-learning, e atenção, é tudo em e-learning. E-learning. Eu já sei qual é o logotipo, tu ainda não sabes. Ah, já? Ah, pois. Ah. Estou a trabalhar em muitas coisas, Isabel. Muito bem, vai. Então, olha, colegas, beijinhos, beijinhos, até amanhã, beijinhos. E bom descanso. Obrigada a todos, obrigada. Adeus. Até amanhã.